Boa noite, começando Isto Não É Podcast de número 237, programa show de bola hoje. Estamos aqui, eu e Filipinha. Isso aí, chegamos. Brunão tá em casa hoje. Né? Brunão hoje tá trampando, mano. Tá trampando. É, Brunão. Tá em casa, ele surta. É, ele vai... Tem um surto psicótico, cara, você tá louco. Deu sorte que hoje tá suave. Então, hoje pelo menos, né? Tá chovendo. O clima ajudou o Bruno hoje. Dizem, né? Que amanhã... E antes de apresentar o nosso convidado, a gente vai falar sobre os nossos amigos aí, nossos colaboradores. E vamos começar pela Biovida. Biovida Saúde. É, Biovida que hoje ajudou o nosso querido Josiel. Ajudou. Precisou da Biovida, né? Tá aqui botando tudo pra fora. Né, Zielzinho precisou da Biovida. E você que tá precisando aí de um plano de saúde, não deixe pra depois. Biovida Saúde é a melhor facilidade. Você pode marcar suas consultas, pode falar com o consultor aí de forma rápida, de forma fácil, por WhatsApp, pelo site, de forma tranquila aí. Se precisa marcar alguma consulta... WhatsApp, Felipe, o Rafael. Você entra lá no WhatsApp... Por que o José se ferrou, né? É porque ele já não estava se cuidando, né? Não se cuidou. Ele já tinha Biovida ali e fez o quê? Não se cuidou. Aí, meu irmão, aí não tem como. É, pois é. Fez o exame, tá aí, ó, arrebentado. Pois é, é isso aí. Então, Biovida Saúde, promovimento da saúde, prevenido. Você. É isso aí. E temos também a rede de treva de estacionamento.
né? Verdade. São mais de 150 pontos aqui em São Paulo para você não deixar o seu carro na rua com toda a facilidade e segurança. É isso que a gente precisa, Rafael. A gente vai para algum lugar, vai dar um rolê, alguma coisa. Igual o Rafael Hungria, nosso convidado, falou que tá rodando aí sempre, tá em São Paulo, deixa na rede Trevo, melhor que deixar na rua, cara. Pois na é. Na rua você volta a ter surpresa, flanelinha vai lá, já estourou o vidro do carro, quebrou, bateu na avó, terrível. Eles não, falam, não pode deixar, não pode vacilar, não pode barbaridade, vacilar não. Barbarizam mesmo. Rede Trevo tem sempre um apertinho de? Você. Isso aí, também temos aqui a Rede Líder. O estúdio da Rede Líder tem o melhor preço no melhor ponto de São Paulo. Isso eu não tenho dúvida nenhuma. Né? A gente está aqui localizado a 30 passos do metrô São Joaquim e você que pode fazer o seu podcast, pode gravar a sua vinheta, pode gravar o seu programa, pode gravar o seu jornal, o que você quiser aqui, você chama lá no @rede.líder, lá no Instagram. Pode chamar o Felipe Quedas. Sou eu. Lá no Insta também. E aí o que acontece? Esses caras vão lá, vão falar pra você o valor e os horários disponíveis. Você vai vir aqui, vai fazer o seu programa e vai, ó, show de bola. É isso aí? Isso aí, vamos pra Horizon, hein, Rafael? É, Horizon. A Horizon é uma operadora de investimento ainda, cara. Na verdade, você que tá com o dinheiro guardado aí, tá com o dinheiro embaixo do colchão, meu irmão. A gente tinha muito essa mania, né, antigamente, não, Rafael? De deixar dinheiro guardado em casa. É. Ou guardava na poupança, falava, ah, na poupança tô... Tô investindo, hoje em não, dia não, a poupança não. Já era, meu irmão. A poupança não tá dando não. Viu? Não, vai deixar pra inflação lá? A gente não. Tá perdendo dinheiro, na verdade, quando a gente faz isso aí, Felipe. É, ontem eu dei um recado. Falei, o que valia 100, hoje vale 13. Pois aí, é. O nosso dinheiro. Então... E aí, Horizon é o quê? Horizon é um investimento, é uma fintech, operadora de capital. Ela oferece segurança e rentabilidade acima da média do mercado, Felipe. Verdade. E através de dois fundos de investimento. A Horizon Smart, que é um fundo de renda fixa. O que que acontece? No renda fixa, você já sabe quanto que você vai ganhar no final. Ou seja, é um fundo seguro. Né? Você já sabe quanto que você vai ganhar, você já vai estar tranquilão. Eu não conheço muito investimento, é meio medo, pá, então vou. Pois é, não, Smart. Você vai no Smart. Legal. Agora, se você é mais arrojado. Já sou mais conhecedor ali. Você vai mais conhecedor ali, você já é um cara mais. Né? O que acontece? Você pode ir no Trend. Ah. Lá no Horizon Trend, você pode ter rendimento de até 8 vezes maior que a poupança. Caraca. Pois é. O que você aconselha a fazer? O que você pode fazer lá no Horizon? Rafael, porra, eu que sou um cara que não conheço muito, mas ao mesmo tempo sou meio loucão, eu botaria 50% em cada um. Pô, você pode fazer... Eu tenho 100 conto, eu botar 50 no Smart e 50 no Trend. Pô, eu faço isso. Eu faço isso, hein? Eu faço isso, hein? Mas o que acontece? Você pode fazer da forma que você quiser. Você vai lá, o consultor vai te ajudar, você pode dividir da forma que você quiser lá os seus investimentos. Só coloca 10% no Smart, 90% no Trend. Faz como você quiser. Ou ao contrário, da forma que você quiser. E outra, a hora que você quiser sacar, você saca. Não tem dessa aí de esperar... 3 anos, 1 mês, 2 meses para você sacar seu dinheiro, não. Precisou, sacou. Os saques são livres. Você pode Legal. Sacar todo mês. E outra, a Horizon tá com uma promoção aí, ó. Uma campanha que vai só até dia 30 de novembro. Uhum. A cada R$500 investidos, você ganha um cupom para conhecer... Para concorrer. Para concorrer, viagem. É. Um cupom para concorrer a uma viagem aos Lençóis Maranhenses. Conhece os Lençóis Maranhenses, Rafael? Conheço tudo. É? É bacana lá, né? Bom também, maranhense, travesseiro maranhense, coisa tudo. Mas os lençóis são melhores, pô. Pois é. É só acessar o site, né, Rafael? Pois é. É, então. Só acessar o site www.horizon.com.br. Invista hoje, prospere amanhã. Seja Horizon. Horizon. Rafael, deixa eu comigo agora aqui. Eu quero falar do Hero Designer, né? Vamos pra gente ir mais rápido aqui, ó. É, você quer algo exclusivo, identidade, visual bonito pra chamar atenção, tá sem criatividade ou não sabe como fazer? Vou dar uma super dica que é o Hero Designer, que tá aí pronto pra te atender. Ele faz serviço de banner, todo o seu layout pra rede social, thumbs pro canal de corte, stream. Meu, tudo que você precisar em relação a designer, tem o nosso querido Hero, tá bom? Além disso, vocês sabem que hoje o mundo é virtual e se você não tiver alguma coisa aí própria, legal, bonita, exclusiva, você fica pra trás, seu concorrente passa o carro sem ver. Então não seja um desses que fica perdido no mercado digital, tenha as melhores imagens e design, chame através do Insta, @Hiroi_Designer, eu repito, e soletrando, @Hiroi, H-I-R-O-Y, _Designer, ou no telefone 948544815, 948544815, pra conhecer mais do trabalho dele,
tem aí na descrição, tá certo? E pra gente fechar aqui a nossa rodada, eu quero falar pra você desse querido. Desse querido, é assim que ele chama a gente. Opa! É, sabia que mapa astral é uma ferramenta poderosa pra sua vida? Você quer um mapa astral completo, completo, hein, gente? Revelando suas missões no âmbito profissional, amor, familiar, saúde, espiritualidade, sexualidade e sobre como lidar com as dificuldades da sua vida? O mapa astrológico Otávio Leal te entrega tudo isso e muito mais. Pra quem adquirir esse mapa astrológico do Otávio Leal, que inclusive ele deu de presente pra gente, deu, e se você, Rafael... Não sei se você gosta desse tipo de assunto. Se você quiser, segue um de presente do Otávio Leal. Se você quiser, me passa seus dados que eu... Beleza. Tá fechado. Show. De presente do Otávio Leal aí. Pra quem quiser adquirir o mapa astrológico do Otávio Leal, ganha também uma mandala e um mantra pessoal pra proteção e motivação. Tudo isso com valores super acessíveis e com parcelamento, tá? Vale a pena falar de novo que é um mapa astral que vale pra vida toda. São em torno de 2 horas e meia de explicações sobre sistemas astrológicos da sua vida. Inclusive também é um ótimo presente de Natal aí, formatura, no novo aniversário, pra você dar pra aquela pessoa querida ali. É, que você quer mostrar pra ela aí um pouco da vida dela, às vezes ela tá meio perdida, um mapa astral pode ajudar ela. É, por vezes é aquele rumo que a pessoa precisa, né? Entre no site humaneamor.com.br, vou repetir, www.humaneamor.com.br, ou também no Instagram, que é o @otavioleal.humaneamor, ou no telefone 11 983660100, 11 983660100. Tá tudo na descrição, esse telefone, você manda mensagem lá, amanhã no horário comercial eles estão te respondendo, tá bom? É isso aí, encerramos. Rafael Alves, apresente o outro, Rafael. Seja bem-vindo, meu xará, Rafael Hungria. Boa noite a todos, bem-vindo Rafael, bem-vindo Felipe, é um prazer estar aqui no podcast Isto Não É Podcast. Ah, será que é, não é? Eu acho que é, hein? Será que é? Pô, só de pesquisa, só de propaganda já virou um podcast, pô. Bacana. É. Bem legal aqui, gostei. Gostou que é da ambientação? Show. Seja bem-vindo, tem um ETzinho atrás de você aí, ó. Eu vi, pô. É, já tá, e tá olhando pra você, ó, tá vendo que você vai falar dele. Qualquer coisa, eu conheço, conheço muitos ETs, estou acostumado já. Esse aí é qual? O pessoal fala que é do estilo Grey, é isso? É, esse aí é dos que estão trabalhando aí pra turma que não quer o bem da galera. Esse estilo assim? Esse é o perigoso? Sério? É. Eu não sabia disso não, achei que... Tem que pôr o ET Bilu aqui, pô. Me traz o ET Bilu. Vou trazer o ET Bilu, mandar pra ele o ET Bilu. Manda. Aliás, como que é o ET Bilu? Ele é parecido com isso aí porque... Não. Como nós, assim. Ah, então ele é bem humano. Sim. Assim. Ah, legal. Ah, tem uma aparência humana, então. Daqui a pouco a gente fala do Tebilu. O pessoal gosta de falar do Tebilu. É, Rafael, seja bem-vindo. Obrigado pela tua presença. A gente tinha marcado uma outra data, você tinha tido um problema. Mas a gente tá aqui hoje, nessa noite fria, mas pra bater um papo bem legal aí sobre diversos temas. Primeira coisa, você é psicólogo? Sim, sou formado em psicologia, né? Desde 2005. Mas não tô atuando na área, né? Mas já trago aí uma jornada dentro da área terapêutica também, mas eu estou focado mais na pesquisa agora, no grupo Dáquila, que eu faço parte, diversas áreas aí do conhecimento. A psicologia ficou mais com uma bagagem, experiência profissional mesmo, né? Mas o que você usa da psicologia ou já usou da psicologia dentro das suas pesquisas? Alguma coisa? Ah, uso muito, né? Porque você precisa conhecer a mente humana, se conhecer também para você ter um pouco de discernimento na hora de ir buscar conhecimentos fora do convencional, que é o que eu faço, né? Senão você acaba até pirando um pouco, né? Saindo um pouco do eixo. Porque você descobre coisas que você precisa entender. Todo o contexto, né? Da história da humanidade, do conhecimento que foi escondido de nós, né? Aquilo que a gente não descobriu ainda. Então tem que ter um equilíbrio emocional, tem que ter um autoconhecimento junto com essa busca de conhecimentos. Porque tem coisa que, Rafael, é meio que além da nossa compreensão também, né? É. E pra entender, não digo que a gente vai entender, né? Mas pra absorver isso aí é meio complicado, né? É porque nós fomos condicionados, né? Doutrinados e levados pra uma vida que é totalmente artificial, né? O sistema que foi estabelecido no mundo, já há milênios, né? Uhum. Por uma elite de poder aí, ele manipula a mente do ser humano. Nessa suposta Matrix, né? Que é igualzinho aquele filme, só que dentro de uma visão que a gente pode compreender da modernidade, que a gente nem percebe que nós estamos escravizados e sendo direcionados como um gado, ou melhor, como uma manada em direção ao precipício, né? E o ser humano precisa despertar
Ele precisa buscar conhecimento. E às vezes é tão chocante, né, a realidade que a gente está ignorando, que a gente acaba vivendo igual marionete na mão desse sistema, desses controladores do mundo, como eu chamo, né? E quando você acorda, é um choque de realidade. Tem que ter uma estrutura psicológica para aguentar a quebra de paradigmas também, né? Porque muita coisa vai por água abaixo. Quando foi que você acordou? Cara, eu comecei a buscar, despertar e pesquisar algumas coisas logo na infância, né? Eu tive já uma influência da minha avó paterna, que ela já tinha uma certa busca espiritual, vamos dizer assim, e sempre me conduziu para um questionamento, né? Então eu nunca consegui me adaptar a nada. Não adianta, você não consegue se enquadrar no mundo, porque essas pessoas, como eu costumo chamar os diferentes, né, eles não se encaixam no sistema. E desde criança eu não me encaixava. Escola, religião, busca de identidade ideológica, política, enfim, para mim estava tudo errado. Só que em vez de me revoltar, ficar puto, né, e sair aí pra loucura e me prejudicar, inclusive, né, eu comecei a questionar. Falei, pô, eu quero respostas e eu sei que estão escondendo algo da gente. E eu vou atrás de respostas. A galera, ah, você tá virando conspiracionista, que não sei o quê. Eu falei, não, tem algo errado, cara, no mundo, e eles escondem de nós muita coisa. E eu vou atrás disso aí até que eu sinta que eu tô satisfeito, senão eu vou continuar buscando. Então eu percebi que tinham mais pessoas nessa pegada, nessa busca, né? Dessa inquietação, essa revolta, essa rebeldia com o sistema. E desde os meus 13 anos eu comecei a ler, a buscar, quando a internet estava começando lá atrás, né? A internet discada ainda, eu lembro que eu começava a pesquisar sobre ufologia, sobre revistas que apresentavam esses assuntos. Nunca me adaptei a nenhuma religião. Pelo contrário, só conseguia debater com os padres, com o pastor. Sempre questionava tudo, queria mais respostas sobre Deus, sobre ciência. Na escola batia a boca com o professor. Ah, o homem não veio do macaco. Ah, mas veio de Deus. Quem criou quem? Que história é essa? Então eu sempre fui assim, para debater de frente mesmo, né? Com informações que querem enfiar a goela abaixo nós. E eu não queria ser manipulado. Eu falei, eu vou atrás do conhecimento e eu sei que eu vou encontrar alguma coisa. Mas nunca me vinculei a nada. Nunca me fiquei, vamos dizer, dogmatizado, né? Nunca fiquei preso a nenhuma... regra religiosa. Seita, linha, nada. Nem grupos, né? Frequentei espiritismo, várias linhas de pensamento, budismo. Conheci várias linhas, né? Esotéricas também. Científicas. Comecei a buscar filosofia, grupos, experiências. Tudo isso me conduziu para uma resposta, uma certeza de que, de fato, todos nós estamos sendo enganados. E que nós tínhamos que encontrar essa verdade, que se existe algo acima da gente, ou melhor, mesmo Deus ou consciências mais evoluídas, né, seres extraterrestres, que eles deveriam se mostrar para nós. Por que que eles ficam escondidos? Por que que a gente não tem acesso a esse tipo de manifestação? E por que que esses bandos de religiosos falam através de histórias que tudo isso aconteceu no passado, está em vários livros aí, e eu vou viver pela fé, pela crença? Não, eu quero ter experiência, quero provas. E quando você teve a sua primeira experiência ali, fora palpável mesmo, ali mesmo, fora da Matrix, é? Cara, quando eu tive minha primeira projeção astral, tive uma saída do corpo, né? Que posso dizer que foi uma experiência paranormal, e aquilo ali mostrou pra mim que existia uma realidade além dessa. E eu pude ver o meu corpo na cama, né? Eu vi aquele cordão prateado que conecta a gente ao corpo, aquela coisa toda da viagem astral. E eu presenciei isso. Eu senti e vi. E voltei pro meu corpo rapidamente naquele momento e tive a primeira experiência assim, fora dos padrões normais, né? E eu comecei a me questionar sobre a vida após a morte, sobre o que existia além, se de fato existe uma evolução, existe vida espiritual, reencarnação, condenação eterna ou uma salvação eterna. Comecei a questionar tudo isso. Que Deus é esse que está presente aí e abandonou a humanidade para todo mundo viver aqui num sofrimento, num planeta, num mundo? Que loucura é essa, né? Então eu fui atrás de respostas. Eu não conseguia viver vida normal. Mesmo que eu tentasse, às vezes eu ia para uma balada, saía com os amigos para beber, ia buscar, né, as loucuras da vida aí. Eu chegava nos lugares, cara,
começava a me questionar, porra, o que eu tô fazendo aqui, cara? Não é pra mim. Não é pra mim, eu tô em fuga de uma realidade. Eu chegava em casa louco, querendo, sabe, pegar um livro, pesquisar alguma coisa, encontrar uma resposta. E as pessoas falavam comigo assim, cara, mas você vai, não vai achar nada, não existe, você tá buscando uma coisa irreal. Você tá, né, atrás do nada. Atrás do nada. Falei, não, tem algo que esconde em nós, eu vou encontrar. Eu quero ter essas respostas, né? Cara, de tanta busca que eu tive, depois de 15 anos, né, estudando, pesquisando, percorrendo vários grupos, eu pude conhecer o antigo Projeto Portal, que muita gente falava lá atrás, né, Durandir, que era um grupo muito polêmico, que eles diziam que tinham experiências e contatos com extraterrestres. Aí eu fiquei louco com isso daí, né? Falei, pô, não é possível. Só pode estar de brincadeira. E eu fui pesquisar as matérias da televisão, internet, que falavam sobre essas coisas, e tinha muita gente difamando, falando mal, né? E foi justamente naquela época que houve a matéria das emissoras de televisão que falavam do ET Bilu. Sim. E eu, como tinha um estudo, tinha um conhecimento, eu comecei a ver o relato das pessoas que tiveram o contato com esse ser e comecei a perceber uma certa verdade no relato delas. Eu falei, pô, não é possível. Será que isso acontece mesmo, né? Cara, eu fiquei tão incomodado com aquela situação que eu vi aquelas reportagens, eu falei, se for fraude mesmo, é muito bem feito. Porque são milhares de pessoas dando depoimento na internet dizendo que aquilo ali era real. Eu fui lá. Falei, vou ter que ir lá e viver, passar pela experiência e ver por mim mesmo, né, cara? Resumindo a história. Eu estou há 11 anos lá, tive diversas experiências, provei a verdade e vi que tudo o que falavam era real. E tive uma experiência que mudou minha vida completamente. Estive cara a cara, frente a frente com um ser extraterrestre que se manifestou para mim, na minha frente, e eu pude vê-lo, cara. Vi naves, coisas absurdas, assim, ó, que mudaram completamente o rumo da minha vida. Então aquilo que eu buscava lá atrás eu encontrei. E o conhecimento agregado a isso, ou seja, tudo aquilo que esses caras que vêm das estrelas passaram pra gente lá, foram transformadores, mudaram a minha vida e eu tenho passado isso pras pessoas. Hoje no meu canal, né, muito do conhecimento que eles transmitiram pra nós, eu repasso. Então eu fiz uma síntese, por isso que eu falo da unificação. Eu fiz uma síntese de tudo que eu aprendi antes, com os conhecimentos e experiências que eu tive, nesse grupo de pesquisa, de ufologia, e de outras áreas também agora, né? Porque a gente expandiu para diversos campos de pesquisa. Só que as experiências que eu tive, podemos dizer assim, nessa parceria de contato com esses seres, foi extraordinária. E assim, hoje eu não tenho mais dúvidas, né, daquilo que eu buscava lá atrás. Tive comprovações fatídicas e tenho certeza absoluta da existência deles. Entendi. Você diz então que foi a partir daquela história lá do ET Bilu, lá que você... Foi atrás. Exatamente. É, eu sei que pra quem é, hoje em dia ainda, quando se fala do ET Bilu, já faz quanto tempo isso? Então, 11 anos. 11 anos. Quando se fala ainda daquele caso do ET Bilu, boa parte das pessoas aqui vão se dizer que as pessoas que não se aprofundam, porque quem se aprofunda às vezes aparenta alguma dúvida, tá? Mas quem não se aprofunda ridiculariza a situação. Tratam até como motivo de piada, né? Muitas pessoas até relacionadas à ufologia, né, tratam o próprio Urandir, que é do Dakila, falam que ele perdeu a credibilidade, que ele inventou aquela situação. Mais recentemente a gente teve aqui, eu ia até pôr aqui, mas eu nem vou pôr agora aqui. O pessoal, quem quiser ver, tá no canal de cortes lá do programa, cortes do Estuna Podcast, mas o Marco Antônio Petit, que é ufólogo, falou aqui, acho que teve aqui semana passada, se não me engano. Foi semana passada. Falou do ET Bilu também, falou que aquilo era... Ele quis dizer que foi uma baboseira, vamos dizer assim. Não foi essas palavras que ele usou, mas ele falou que... Eu lembro dele ter falado que o Urandir tinha perdido a credibilidade por causa daquilo. O que aconteceu, de fato, já de cara... Nesse fato do ET Bilu, aquilo foi algo, eu vou ser bem claro com você, foi algo inventado? O Urandir foi mal interpretado? Manipularam aquela matéria? O que que aconteceu? Por que que até hoje tentam ou ridicularizam a história do ET Bilu?
Porque é uma ameaça ao sistema. E nem é Bilu, né, o nome, né? Não, é Bill. Bill, isso. É uma ameaça ao sistema, é uma ameaça aos ufólogos que ficam em casa pesquisando sem sair de casa, né? Como muitos aí que seguem a agenda da ufologia mundial, que é motivada por esses líderes mundiais que querem desinformar as pessoas sobre a real pesquisa ufológica. Essas pessoas não sabem de nada, nunca saíram para pesquisar absolutamente nada de ufologia, só ficam atrás de casos, de histórias, lendo e ouvindo falar. No máximo viram uma luz no céu e realmente tiveram alguma interação, mas nunca tiveram um contato real como nós tivemos, temos e sempre teremos, porque nós já estabelecemos uma parceria direta com 49 raças extraterrestres, graças ao trabalho que o Urandir começou mais de 30 anos atrás, como o contatado fidedigno aqui no Brasil, talvez realmente o único que tenha credibilidade para falar sobre contato extraterrestre, seja ele. Porque não só ele teve contato, mas milhares de pessoas que participam do antigo Projeto Portal, do Dakla hoje, tiveram contatos cara a cara, frente a frente com extraterrestres, tudo gravado, filmado, real, na sua frente. Não é nenhum tipo de especulação espiritual, de canalização, de nada disso. Tudo real, concreto, físico. Manifestações de naves, materializações, como essa pedra aqui que eles entregaram na nossa mão. Posso pegar? Pode. Se quiser mostrar aí. Michael, consegue focar? E assim, o que as pessoas falam, né, são achismos, são opiniões de quem está vendo de fora. Isso aqui é uma pedra extraterrestre. É materializada por eles vindo de outra dimensão. Tem várias. Lá na região caem do céu essas pedras, tá? Então assim, ó, é coisa surreal, cara, o que acontece lá. E as pessoas que foram lá, pode chamar qualquer um que foi lá. Qualquer um, tá? Inclusive a Demar Jevaer, que fraudou os trabalhos lá, uma vez em 97, 98, e ele assumiu isso. Ele assumiu, na internet tem um áudio dele, ele afirmando que ele foi lá para prejudicar o Urandir e fraudar as manifestações. Ele ficou escondido no mato, soltando luzinha lá. Por que que um ufólogo, que se diz o dono da ufologia do Brasil, vai até lá para fraudar um trabalho do Urandir, para prejudicar o trabalho que acontece há mais de 20 anos, com milhares de pessoas, um trabalho que só cresce, enquanto o trabalho dessas pessoas só afunda, né? Então eles fazem o quê? Eles atacam aqueles que estão tendo evidência, que estão se destacando e, de fato, fazendo um trabalho sério. Quando você vê a notícia do ET Bilu na mídia, da forma como a mídia apresentou na época, né? Realmente é uma palhaçada. Porque eles fizeram aquilo para causar a difamação, piada, para justamente ridicularizar algo que ameaçava eles, cara. Todos esses ufólogos estão rindo até hoje. Eu desafio todos eles para irem lá, tiverem coragem, né? Se não se cagarem nas calças antes, para ir lá enfrentar. Em vez de ficar só falando nos podcasts, né? Que não acolhe a verdade, que é mentira, que foi uma baboseira, que perdeu a credibilidade. Qual credibilidade que essas pessoas têm para falar se nunca saíram a campo para fazer nenhuma pesquisa desse tipo? Se nunca foram lá. E o único que foi, o senhor Ademar Jevaer, fraudou os trabalhos lá e foi processado, está sendo até hoje procurado para justificar os ataques que ele fez contra o Urandir, contra o Projeto Portal na época, com matérias difamatórias na revista UFO, e até hoje não se justificou. Nós nunca atacamos ninguém, o Urandir nunca perseguiu ninguém, e todo mundo persegue o Urandir. Por que será? Já viram essa história antes? Quem é perseguido é porque está incomodando. Se está incomodando é porque mexeu em algo que ninguém quer ver, ou está ameaçando as pessoas numa crença, num trabalho, num sistema que eles não querem cutucar ali. De fato, foi isso que aconteceu. O ET Bilu, na verdade, que ele se apresentou na mídia naquela época com esse nome, a própria mídia que fez esse nome ficar, sim, com essa imagem meio icônica, né? Na verdade, foi apenas uma fantasia criada. Porque o que acontece lá não tem nada a ver com o que a mídia mostrou. Recentemente, o canal documentarista, o Rutan, né, o Júnior Lutero, me procurou para tentar ridicularizar e tentar encontrar incongruências nessa história do ET Bilu, de Ratanabá, uhum, e tudo mais, né? Passei para ele o material. Faço uma perícia aí, ó, dos contatos, das imagens, dos bastidores
que a Record e a Bandeirantes fez lá na época. Ele, ó, posso fazer a perícia? Porque ele trabalha com edição de imagem, ele faz perícia de tudo. E você vai me dizer, cara, se é verdade ou se é mentira. Ele ficou um mês, cara, fazendo a perícia e lançou no canal dele os vídeos, 3 vídeos. Depois vocês assistam lá, com o resultado da perícia. Ele afirma hoje, o cara que era um dos que falava mal, falou, é verdade, os caras manipularam tudo na mídia, alteraram as imagens na reportagem do CQC, da Band, da Record, da RedeTV, para ridicularizar o Dakla e o Urandir na época. Ele bateu o martelo e falou, foi tudo real, foi a manifestação real de um ser extraterrestre dimensional e eles não mostraram. O repórter da Record ficou com medo, tal de Cristiano, ficou com medo de enfrentar e ficar cara a cara com o ser. Ele amarelou, a gente tem tudo filmado, gravado, tá? O repórter do CQC, o Danilo Gentili, né? Na época também, que era apenas um repórter, né? Amarelou também, se borrou nas calças. Ele teve a experiência do contato e não teve coragem de enfrentar. Talvez por ordem superior da mídia, da empresa que ele trabalhava, né? Mandou ele calar a boca. Você não pode falar o que você viu lá, cara. Se você apresentar a verdade do que aconteceu lá, quem está acima da mídia aqui vai cortar a gente e você vai ser demitido. Deram um programinha para ele, né? Para ele se destacar depois daquilo ali. Ele não fala mais no assunto. Às vezes ele toca no assunto como piada, mas ele sabe que é verdade, né? O que ele viveu lá. Então o assunto ficou como motivo de piada para as pessoas que não sabem de fato a verdade do que aconteceu e do que acontece. Você tem uma ideia? O nosso amigo Bill está conosco há mais de 20 anos, cara. Fez contato com milhares de pessoas. Não só eu que estive cara a cara com ele, com o Bilu. Você diz cara a cara, tipo assim? É. Dois metros. E, Rafael, contigo. Você pode convidar qualquer pessoa que ele aceita conversar? Sim. Eles estão aí, de certa forma, esperando que as pessoas despertem para um entendimento da realidade. Porque eles não vão obrigar ninguém, forçar ninguém a ter uma experiência, um contato. A pessoa tem que ser um buscador. A pessoa tem que ter um chamado, né? E lá é um grupo, é um local que você passa por um treinamento, uma preparação, até para você conseguir estabelecer isso, porque psicologicamente e fisicamente a gente não está preparado para um contato desse. Primeiro, eles, como seres extradimensionais, eles estão vindo de uma realidade muito superior. Então, é gerado no ambiente, no local, um campo de energia. Se você não está preparado, eu já vi isso, cara. Pessoas desmaiarem, tá? Elas se sentirem mal, não conseguem. Porque a energia é muito forte, cara. É uma interação, cara, com seres que vêm de uma outra realidade para cá. Então, eles pedem para a gente passar pelo menos 3-4 dias num processo de treinamento e desenvolvimento para preparar o nosso campo energético para uma interação. Alimentação, desintoxicação, exercício, né? Para você estar um pouco mais equilibrado para uma relação dessa. É uma experiência muito forte. Pode mudar a tua vida completamente. Com certeza. Como aconteceu com a minha, né? Eu tive uma experiência, cara. Foram anos de preparação, né? Até ter esse momento de contato com ele. E naquele momento eu tive a prova absoluta. Eu vi um ser se manifestar na minha frente, cara. Ele se materializou. E aquilo pra mim foi um choque, cara. Como é que foi? Então vamos lá, vamos detalhar. Pô, tô encantado aqui, ó. É. A pedra. Eu quero que você conte essa... Eu cheguei lá, vou jogar real pra você. Eu cheguei lá achando que era... Lorota. Falei, você vou desmascarar. Vou desmascarar isso aqui, o Urandir deve ser fraude mesmo. Eu vou ver que se a mídia falou é verdade. Porque eu não fiquei em casa, como todo mundo ficou, falando merda, julgando. Uhum. Porra, não, eu vou lá. Porque eu era uma pessoa que tava em busca. Eu queria, cara. Porque, porra, se fosse verdade mesmo, tinha algo muito mais além por trás disso. Então eu falei, cara, eu vou até o fim. Eu vou lá até o fim. Diferente de outras pessoas que foram lá e amarelaram e fugiram, né? Como Danilo Gentili e outros. Então eu fui. Estou nesse processo há 11 anos. Eu passei por tanta experiência, cara. Naves que eu pude presenciar, manifestações luminosas, teletransporte, materialização de objetos como esse, presenças de seres, conversações, coisas absurdas que eu pude presenciar. E não tem como você não... Cara, você não aceitar pra você mesmo que você vive numa mentira nessa realidade aqui fora. Porque existe uma realidade muito maior. E de certa forma, esses seres respeitam
o nosso estágio de evolução aqui. Eles dizem para nós que estão abertos a todos, para conversar com todos, desde que a humanidade esteja realmente preparada. A humanidade não está preparada para isso. Então, eles querem conversar com um grupo de pessoas que tenham entendimento, que tenham uma abertura de consciência para conseguir estabelecer essa parceria. Então, o primeiro ponto é esse. É tipo preparar um grupo para preparar outro grupo, para preparar isso. Outro grupo. É tipo uma escala. E sabe o que eles falaram, cara? Que no passado, eles fizeram várias vezes isso. Que todas as histórias na humanidade onde surgia uma religião, na verdade, a religião nem existia. Eram experiências que as pessoas tinham com os anjos, com deuses, com seres, com, enfim, com manifestações ufológicas e contatos extraterrestres, que depois as histórias e o legado deixado para aquele povo ali virava uma religião. A religião foi criada pelo ser humano. Na época de Cristo, a mesma coisa. A presença dele, você acha que Jesus Cristo era quem? É um ser que veio da onde? Muita gente fala sobre isso. Ele mesmo diz, meu reino não é deste mundo. Casa do meu pai tem muitas moradas. O cara era um extraterrestre, cara. Ele chegou aqui e trouxe um conhecimento, porra, para transformar a vida do ser humano, para ajudar a humanidade. E foi perseguido por essas mesmas pessoas que perseguem hoje qualquer tipo de pessoa e grupo que tenta mostrar alguma coisa. É o mesmo padrão, cara. Então, todas as religiões do mundo surgiram a partir de uma manifestação destes seres que vinham interagir com a humanidade e trazer conhecimento. Então virava o quê? Algo divino, né? E houve toda uma manipulação por trás, por parte dos líderes mundiais, que criaram as religiões para transformar aquelas histórias em controle da fé. Foi isso que aconteceu. Entendi. E a religião também manipula, né, as pessoas, né? É complicado, né, Rafael? Sim, que virou instrumento de controle. Virou instrumento de controle, né? Só que a religião também é um instrumento de moralidade para muita gente, né? É. Para a humanidade. Eu acho que enquanto a gente não tiver essa noção de moralidade mesmo entre as pessoas, a humanidade não vai estar preparada para esse... Para esse conhecimento ainda, então. Sim, né? O lado moral, ético, espiritual que as religiões trazem é muito importante. Porque eles precisam também ter um lado positivo, né? Para deixar as pessoas com a falsa esperança de melhoria, de evolução e tudo mais. É positivo por um lado, porém, é limitador por outro. Exato. Porque aqueles que estão por trás das religiões estão usando esse instrumento da fé, da moralidade, para conduzir o rebanho deles e ganhar muito dinheiro, né? Também tem isso. É, porque senão eu vou acabar pondo no bolso. Boa. Só ladrão. Deixa em cima da lua. Ela vem em formato. Vamos falar da pedra, dessa pedra aqui. Vamos lá. Falar aqui. Você falou que essa pedra se materializou. Sim. Tá? Como é que você teve contato? Como é que essa pedra chegou até você? Caiu do céu. Rafael. Quando as naves se manifestam lá. Essas naves, elas, mostra aqui, Marco, elas se materializam também, vindo de outras dimensões, tá? São naves plasmadas, que a gente chama. Não são naves essas de Hollywood, essas coisas, tudo balela. Disco voador aí, isso é tudo tecnologia dos governos, que eles usam também para causar essa rebuliço na falsa ufologia mundial, tá? As verdadeiras naves extraterrestres são bioplasmáticas, são luzes que manifestam no céu, em formato discoide, muitas vezes, né? E podem se materializar ou não. Lá, quando ocorriam manifestações dessas naves, dessas luzes, né, aconteciam materializações dessas pedras. Nós perguntamos para eles, né, como é que isso acontece? Eles diziam que o campo eletromagnético das naves entrava em precipitação com as partículas em suspensão, né, com os elementos da região ali, e aglutinavam esses elementos materializando essa pedra, esse tipo de pedra, né, no formato desta nave que estava presente ali. Então é como se tivesse uma carga energética tão poderosa que gerava um campo eletromagnético que materializava pedras dessa forma e caía do céu, cara, essas naves, essas pedrinhas, né? Um monte, cara. Você anda na região lá, nas fazendas do lado, Corguinho, Mato Grosso do Sul. Tem várias fazendas, é uma região muito de pasto, de fazenda, muito morro, né, montanhas. Você anda lá, você encontra um monte dessas pedras. Um monte, cara. Milhares dessas pedras lá no meio do pasto. Por quê? Porque lá é um local onde a incidência eletromagnética é muito forte. Lá é um vórtice de energia na malha magnética da Terra. Por isso também que lá é um ponto que favorece interação
com portais dimensionais. Imagina a Terra com uma grande malha que cruza em várias partes, assim. Os grandes locais do mundo onde tem pirâmides, Egito, os maias, enfim, vários locais da Terra, onde a gente percebeu que existiu no passado uma interação diferente, eram esses pontos. E aqui no Brasil existe um vórtice, aliás, dois, um fica na Amazônia e outro no Mato Grosso do Sul, lá na região onde o Dáquila construiu sua base. Podemos dizer que é um centro nevrálgico, que é chamado pela ciência, que é onde cruza paralelo 19 Sul em ressonância com a malha magnética da Terra. Então lá tem muita anomalia. Você vê a abertura de portais, naves, pá. Cara, é uma coisa de louco. E é interessante lá. Que os maias são. Os maias hoje, os egípcios, foram civilizações que eram à frente da época, né? Eles sempre foram tecnológicos ali em relação aos tempos que viviam. Sim. Só que a gente não viu isso acontecer no Mato Grosso ali, né, naquela região, né? Ou tem algum indício de civilização evoluída ali naquela região? Na verdade, as civilizações antigas, né, do Egito, os maias, os astecas, os incas, todas elas tinham conhecimento milenar deixado por outros povos que viveram naquela região, muito mais antigos, né? E todos esses grupos tiveram contato também com os mesmos seres. São os mesmos visitantes, cara, que vêm. É um grupo, entendeu? De intervencionistas que de tempos em tempos entram em contato com a humanidade para colaborar na nossa evolução aqui na Terra. Eles atuam não só trazendo conhecimento espiritual, mas trazendo conhecimento científico, tecnológico, muitas coisas em todos os setores, né? Por isso que os povos tiveram saltos de evolução de uma hora para outra. Você vê, um povo que era primitivo, de repente deu um salto. O que vai acontecer agora é a mesma coisa, porque está no início ainda. Esse trabalho que está sendo estabelecido lá, Mato Grosso do Sul, está começando, cara. São 20 anos só. Esses grupos antigos aí ficaram milênios trabalhando, né? Então, o que nós estamos fazendo agora? Nós estamos dando início, mais uma vez, à continuidade desse mesmo trabalho que aconteceu na história da humanidade centenas de vezes, em outros povos, né? Agora, aqui no Brasil, é o vórtice, é o local onde eles estão, por incrível que pareça, né, para dar continuidade a esse trabalho. E as pessoas que estão sendo chamadas a isso, despertando para isso, são essas pessoas que sentem o que eu falei no início. Esse incômodo, essa sensação de que está deslocado, que veio de outro lugar e está aqui na Terra à passagem, se sente diferente, estrangeiro. Nós perguntamos para eles, por que essas pessoas se sentem assim? Parece que estão fora do ninho, né? Fora da casa, né? Total. É, não se encaixa. Eles falaram, porque essas pessoas têm a sua origem extraterrestre também. Esses seres que estão encarnados na Terra e que não se encaixam no mundo e querem encontrar respostas, são inquietos, né? São pessoas que têm origem dimensional e não são da Terra. Estão passando pela Terra, vivendo na Terra, tendo uma experiência humana, mas não são da Terra. A Mônica de Medeiros fala que são os... Oh, meu Deus do céu. Índigos. Índigos, sim. Isso. Tem a ver? Tem a ver. Índigos, cristais, as crianças estão nascendo hoje. E muitos de nós que estão nessa geração de 71 para cá, porque a partir de 1971, um grupo de seres começou a vir encarnar no Brasil, principalmente aqui no Brasil, para realizar esse trabalho. Então tem muitos sensitivos, médiums, espiritualistas, ufólogos. Pena que não estão dando valor ao que está acontecendo no Brasil. E o único grupo que abriu as portas para que ocorresse essa interação, essa parceria direta, é o grupo mais perseguido hoje por essas pessoas que deveriam estar junto com a gente em parceria. Como eu disse, né? A gente nunca perseguiu, atacou ninguém. Mas, infelizmente, somos perseguidos e até hoje as pessoas não dão credibilidade porque, na verdade, tem medo, cara, de que isso tudo possa ser real, né? E Rafael, a gente viu que no início do século passado a nossa tecnologia evoluiu assim de forma surpreendente, né? Coisa que... Evoluiu desde o início. Em mil anos... Evoluiu em 100. Em 100, pum, foi um salto enorme, né? Não sei se tem alguma coisa a ver com alguma interferência, mas a gente teve Einstein, Tesla, Thomas Edison, algumas pessoas aí que revolucionaram. O Tesla até dizia que ouviam as vozes, Amaral. Alguns diziam que...
que tinha interação de extraterrestre até. Não Verdade. Sei se isso é conspiração ou não. Não, o Tesla tinha, sim. Né? Mas, mas logo depois a gente teve duas grandes guerras mundiais ali no meio, né? E a gente pode estar à beira de uma outra grande guerra agora, né? Você acha? Como que a gente vê essa evolução agora na beira disso? Não, eles disseram que, diante do cenário mundial, geopolítico, eles disseram, inclusive eles avisaram os líderes mundiais, eles falaram para nós que não vão permitir a terceira guerra, tá? Isso não vai acontecer da forma como é esperada, né? Guerra nuclear, essas coisas, eles não vão permitir porque vai afetar a humanidade como um todo. Eles não vão permitir uma situação dessa. Dizem que o Putin tem um dos motivos dele querer atacar a Ucrânia é porque ele tem conhecimento que lá teria alguma coisa Aí são conspirações, né? Mas não procede, não. Na verdade, eles estão lutando por território, porque existe uma luta entre facções que estão no poder, e quem está por trás dos governos, na verdade, também são raças extraterrestres, conhecido como os Anunnaki. Eles estão por trás de alguns líderes mundiais e nações, impérios, reinados, há milênios. Eles que controlam a Terra, né? Há muito tempo. E quem pesquisa sabe da presença desses seres, né? Tem nada a ver com reptiliano, nada a ver. Na verdade, são raças que vieram de outro sistema, outro mundo paralelo a nosso, e que são físicos como nós, só que tem uma aparência diferente. Os caras são muito mais altos, mais inteligentes, têm muito mais tecnologia, eles conquistaram a Terra, vamos dizer assim, no passado, e dividiram a Terra em várias partes. E esse grupo dos Anunnaki tem outras raças trabalhando com eles, os Greys, Ijijis e outros, né? Deixa eu só dar uma, dar uma dividida aqui. Você falou que existe aqui que são Anunnaki, geralmente são eles que estão por trás aí dos grandes líderes mundiais, tal. Você, tendo em vista do que a gente está conversando aqui, por você ser um pesquisador e já está dentro do Dakila há muito tempo trabalhando sobre isso, você com certeza tem muito mais conhecimento sobre o que você está falando do que a gente. De quem que a gente está falando? Quem são esses líderes? Esses líderes são apenas laranjas, seres humanos como nós, que estão na liderança do mundo. Os presidentes, primeiros-ministros, reis, rainhas. Todos. Todos têm. Todos são subordinados a um grupo que está acima deles. Em qualquer liderança política, mundial, governamental, não mandam nada. Mas eles têm ciência mental de que eles estão sendo comandados ou eles são só comandados? São comandados. É como se fosse um zumbi. Não é zumbi. Eles sabem que tem um grupo acima deles. Sociedades secretas, líderes que ficam ocultos, podemos dizer assim, por trás de uma nação. Bolsonaro, por exemplo, sabe que tem um grupo que está acima dele e que dá as ordens para ele. E ele não pode bater de frente com esses caras. Não pode sair da linha. Não pode. Mesmo que ele queira fazer algo, não pode. Lula entrando, ele vai ter que seguir o que os caras vão falar. Na verdade, ele já saberia. Já sabe, já passou, né? É. Por isso. Qualquer presidente que entra, o cara pode ser... É isso que eu queria perguntar, porque vamos supor que o Padre Kelmon, que estava lá na Band, no SBT, fosse eleito presidente. Sim. Como é que é? Esse grupo entra em contato? Como é que acontece Não. Eles não têm acesso direto a quem manda realmente no mundo. Primeiro que existem escalas, né? Imagina uma pirâmide assim, de poder. Sim. Na base da pirâmide está o povão. Nós aqui. A humanidade, o povão, tudo mais. No segundo patamar dessa pirâmide, estão aqueles mais bem-sucedidos, os profissionais que trabalham em setores da sociedade que estão servindo a outros setores mais acima. Não é o povão escravo, né? Tipo bancários, é isso? Sim, são pessoas que estão nas suas profissões. Advogados, médicos, bancários, engenheiros, pessoas que estão na classe média, alta. Essas pessoas são subordinadas a uma elite que está acima deles, geralmente são grandes empresários, políticos, militares e a própria mídia, que atua também como poder de influência. São influenciadores financeiros. Financeiros, influenciadores artísticos, políticos, enfim. Tudo que a gente pode entender como aqueles que trazem informação e vão manipular quem está abaixo na pirâmide. O gado, o povo que está na ignorância, buscando a sobrevivência a todo custo e não tem conhecimento. Então eles criam uma camada de contra-informação. Aí entra a religião também, entra a educação, entra a política, entra a economia, entra a sociedade, entra tudo.
todos os valores, ideologias, enfim, tudo que você aprende na sociedade, de certa forma, é orquestrado para você ser conduzido para uma vida que não é a tua vida, cara. Uma vida imposta para você na sociedade, no país, no mundo, no... onde você está, dentro da sua cultura, né? E você é levado a isso. Até a religião entra nisso, tá? Para te aprisionar e te escravizar. Acima dessa camada dos grandes poderosos, empresários, políticos, presidentes, militares, mídia, enfim. Monarcas. Existem grupos que estão atuando em sociedades secretas, agências de espionagem, grupos que estão atuando nos bastidores, tá? E ninguém vê. Esses recebem ordens de um outro grupo que está mais acima, que mandam nos militares, mandam nos políticos, mandam nas religiões, mandam em tudo. Esses que estão acima mandando têm ordens de famílias e grupos que são os mais poderosos do mundo, que são os caras que têm a maior quantidade de dinheiro no mundo. Dizem, né? Daquelas famílias que são... Exatamente. Dizem que são 13 famílias, né? Os Illuminati, enfim, esses grupos que estão no poder. E muitos deles não aparecem também. E acima desses grupos, que são humanos ainda, no topo dessa pirâmide, quem manda mesmo em tudo são raças extraterrestres que colonizaram a Terra no passado, estão aqui até hoje vivendo em bases subterrâneas na Terra. Em todos os países do mundo existem bases subterrâneas e esses caras vivem no controle da Terra. A Terra é deles, cara. A Terra é desses grupos que no passado vieram aqui, os antigos astronautas, né? Que você vai ver na arqueologia, nas civilizações antigas, a presença deles, os cabeçudos, né? Esses alienígenas, que são extraterrestres. Esses caras são os Anunnaki. Anunnaki significa aqueles que vieram do céu para a Terra. Eles não aparecem no povo. Não aparecem agora, mas não, no passado eles apareciam. Não, hoje em dia não... Por isso que eles foram considerados como deuses no passado. Todos os deuses das mitologias, grega, romana, nórdica, indiana, egípcia, inca, asteca, maia, são esses caras. Uhum. Os deuses. Você pode pesquisar todas as divindades e deuses que têm a ver com esses caras. Eles se faziam passar por deuses para dominar a humanidade terrestre, os escravos deles, para justamente trabalhar para eles, principalmente na mineração do ouro aqui na Terra. Porque eles descobriram que através do ouro eles prolongavam a vida deles e não morrem. Esses caras não morrem. Eles têm uma vida, vamos dizer assim, que não é eterna. Eles morrem se sofrer algum acidente, arrancar a cabeça deles fora, mas eles não ficam doentes, eles não envelhecem. Eles conseguiram manter uma hegemonia de vida. E eles controlam a humanidade por isso. Enquanto a gente morre aqui, eles ficam vivos e mandando na porra toda, e a gente continua nessa vida então, que eles criaram nessa Matrix. Então, né? Me perdoando o palavrão, eu posso considerar eles uns tremendos filhos da puta, porque a gente tá numa mais merda do caralho. É, mais do que isso. Eu falei dois palavrões em cima do outro, né? Mas assim, é porque a gente tá numa bosta aqui. Sim, né? Aí que tá o lance. Aí que nós vamos entender por que que na história da humanidade sempre aconteceram guerras, sempre aconteceram intervenções, manipulações. Por quê? Esses caras estão brigando entre eles, cara. E são facções, porque não é só um grupo que tá na Terra. São vários grupos que brigam pra ver quem vai ter o poder aqui. Eles querem isso aqui de qualquer jeito. Então as pessoas falam, ah, os ETs vão invadir a Terra, vai ter não sei o quê. Já aconteceu, cara. A Terra já foi conquistada, já foi colonizada. A Terra já é território deles, cara, há muito tempo. E nós somos, vamos dizer, escravos e fomos criados por esses caras. A história de Adão e Eva. Quem criou o ser humano? Quem manipulou geneticamente lá Adão e Eva? Foram os Anunnaki. Tá, não tem nada a ver com Deus que veio e criou. Então, Adão e Eva eram extraterrestres. Sim, e a raça humana, a raça adâmica, que é o que nós estamos hoje, o ser humano, nós. Primeiro que existem miscigenações com outras raças extraterrestres, por isso que tem raças de cor diferente de pele, de olho diferente, de tipos diferentes de raça humana, mas é tudo adâmico, é tudo raça humana no padrão da criação que eles fizeram lá atrás. Para criar trabalhadores para eles na mineração, aqui na Terra. O que aconteceu? Diante dessa manipulação toda, existe uma evolução espiritual aí, existe uma razão disso acontecer na Terra. Tá? Existe esse intercâmbio de raças extraterrestres e a humanidade é fruto dessa criação de uma raça trabalhadora escrava.
Isso está escrito nas tábuas de argila que foram encontradas no Iraque, antiga Suméria, que foram traduzidas, inclusive tem várias obras, não falo de Zecharia Sitchin, não, estou falando até de outros tradutores, né, que a gente pode pesquisar e encontrar essas informações que foram confirmadas pelos nossos parceiros para nós. Os caras falaram para a gente que é real, que esses caras existem, estão aqui e controlam tudo, os Anunnaki. Tá? Uhum. E o que acontece? Quem são esses seres, esses outros que eu estou falando, que são os extradimensionais, que eram conhecidos no passado como os anjos, os mensageiros de Deus, que vinham para a Terra para justamente interferir nesse processo de controle, de escravidão, de manipulação, de mentira. Eles vinham trazer conhecimento para nós. Eles vinham trazer o quê? Orientação, direcionamento e ajuda para a humanidade. Sim. E é o que está acontecendo hoje de novo, cara. Muitos falam do apocalipse, que estamos no fim dos tempos, que agora é o momento de mudança, de transição. É por isso. Eles estão justamente dando ultimato para esses caras, para essas raças extraterrestres que estão aqui, Anunnakis, para, de fato, tirarem o time de campo e deixar a humanidade evoluir com liberdade, cara, com dignidade, para que a gente consiga trazer um novo sistema, sem ser essa loucura que está aí, entendeu? É possível a gente mudar o mundo, esse sistema. Eles falaram para nós. E para isso precisa de uma revolução da humanidade? Precisa todo mundo tomar conhecimento disso e tomar esse poder desses caras? Sim. Não uma revolução bélica, não uma guerra, não uma revolta, mas um despertar consciencial, primeiro. A humanidade precisa de conhecimento. Por isso que o Bilu falou, quando o repórter perguntou lá para o ET Bilu, lá atrás, recado, né? Qual a sua mensagem para a Terra? E ele filmando, cara, o ser na frente dele, o nosso amigo Bill disse, apenas que busquem conhecimento. A galera ficou dando risada, zoando, né? Ah, busquem conhecimento, fazendo piada até hoje. Que não entenderam então, né? O que ele quis dizer? Vocês não sabem de porra nenhuma. Ah, mas isso estão vivendo na ignorância total, cara. Mas isso é uma realidade, assim, que eu acho que vai passar. Tipo, do conhecimento é uma coisa que a gente sempre tem que estar buscando. É assim, é algo, tipo, tão claro, né? E às vezes a gente, é o que eu falei, a gente às vezes sempre acha que sabe de tudo, né? Vivi pra caramba, que eu já conheci. Só um recado, Rafael. O pessoal tem um pessoal comentando que não tá conseguindo. Não tá conseguindo comentar. Galera, pra você comentar na live aqui, você tem que se inscrever no canal, tá? Então é só você se inscrever no canal, ativa o sino de notificação pra todos aí que você consegue comentar na live, tá? E o pessoal também tá falando que aí que estão... que o YouTube... como é que diz? Boicota a live por causa dos assuntos. Isso a gente sabe que realmente alguns assuntos o YouTube dá uma... Vocês perceberam ontem, não sei se ontem fizeram live aqui, não. Sim. Ontem eu tentei fazer live, parece que várias lives no YouTube ficaram... A nossa era um delegado, passou que passou, né? É. Entendeu? E mas o pessoal comentou isso, eu vi o pessoal falando isso de você. Fala. Tem um pix aqui do Jonathan Carvalho Ribeiro, só pra falar uma noite abençoada para nós, todos estamos juntos, amigos. Jonathan Carvalho, um abraço, Jonathan Carvalho. Só então, mais um recado pessoal, então se inscreve no canal, porque tem o pessoal que às vezes veio por outro link, aí tá no navegador do celular... Vai no aplicativo do YouTube do seu celular e entra por ele e se inscreve no canal aí. Aí você consegue comentar, deixar o seu comentário aqui. O pessoal também pode fazer o superchat para mandar pergunta, que vai ficar em destaque. Mas a gente vai ler todas as outras perguntas também, tá, galera? Todas não, né? Algumas perguntas aí que vão ser feitas. A gente vai estar lendo aqui também. Mas o superchat fica em destaque, igual a Simone Gregório aqui. Ajudou a gente aqui no canal com 10 reais. E dá pra você se tornar membro do canal também. Ao lado do inscreva-se, tem o Seja Membro. Pra quem tá no Android e no PC, né? Dá pra você ser membro, porque o iOS não permite que você seja membro do canal. Mas você que tem Android e computador, você pode ser membro do canal por apenas R$4,99 e ter acesso a conteúdos exclusivos aí, por exemplo, a nossa visita que a gente fez ao Templo Oka Shalom lá, é um templo de ayahuasca, e tem lá conteúdo exclusivo só pra membros. Muito legal, e a gente vai gravar muita coisa ainda, muita coisa a mais. Vou te falar que semana é essa? Hoje é dia 29. Hoje é dia 29. Semana que vem, sábado que vem, não esse, o outro tem conteúdo pra membro. E quarta, dia 12 também, tu vai ter conteúdo pra membro exclusivo. Pois é. Então, pessoal, R$4,99 você vira membro do canal e vai ter acesso a tudo, tá bom? Vamos voltar lá pras perguntas. Ó, tem umas coisas aqui, o Rafael, eu quero que você explique, tá? O Humberto,
Ele é até administrador aqui do canal. Ele também é bem, bastante frequentador do canal do Saulo Calderon. Não sei se você conhece. Que fala de projeção astral. Ele falou que ele foi visitar. Eu queria até que ele deixasse mais claro isso aqui, mas pelo que eu entendi. Que ele foi visitar, ó, foi em 2017, 2019, mas não me receberam. Né? E aí ele fala onde aqui? Que... Cadê? É que é difícil achar. Disseram que o problema estava nele. Ele conheceu as instalações que estavam particularmente... Estavam construindo algumas coisas ainda. Falou que o observatório é incrível. É, que ele foi, mas não teve nada. Mas ele disse que entende, que isso é normal. E lá eles precisam de pessoas especiais. Igual a Rafaela Bilaeschi, não conheço. Mas a Rafaela Bilaeschi disse pra mim... não serve porque eu estava atrás de atenção à toa, segundo ela. Daí eu deixei pra lá, disse que pagou horrores e tal, e mesmo assim não foi recebido. Existe realmente uma cobrança que é feita? Como é que funciona lá em Corguinho, ele tá escrevendo aqui. Como é que funciona isso? Porque tem pessoas que não são recebidas mesmo? Nada disso, não procede essa informação, todos são recebidos, qualquer um que chega lá pode se hospedar, existe um custo de hospedagem, sim, de alimentação, né? E um custo normal de viagem. Quando as pessoas vão para um evento... Ah, sim, ela vai para lá. Existe um valor, né, que é voluntário também. As pessoas podem oferecer o que puder para ajudar durante os eventos. Né? Um valor normal, como qualquer evento que existe, qualquer local. Né? Porque existem palestrantes, existem trabalhos, funcionários. Né? Tem que pagar manutenção, uma fazenda, um hotel fazenda, né, muito grande. É uma cidade que nós estamos construindo. Então as pessoas têm os seus locais lá. Elas alugam para as pessoas se hospedarem, tem alojamentos, então tudo isso tem um custo, né? E alimentação. E lá a gente sempre trabalha com essa questão da troca. Nada é de graça, nada é caridade. A gente sempre valoriza a troca. Né? A gente nunca trabalha nessa frequência de trazer para as pessoas uma ideia de que elas são miseráveis, né? Que elas não têm condições de trocar a energia, mesmo que seja monetária, né? Então a gente sempre trabalha nessa frequência. Entendi. Então, ninguém é bloqueado ou proibido de participar de nada, não. Isso não procede, não. O Jonathan Carvalho, que é membro do canal, olha, fica em verdinho o nome dele, apareceu pra gente. É o Jonathan, ele que fez o Pixel. É, ele falou, disse que o Tesla dizia que tinha viajado no tempo. E fala assim: Rafael, você acredita no Deus Enki? E como os humanos evoluíram de acordo com os sumérios? O Enki é um dos Anunnaki, criadores da raça humana. Ele foi um dos principais que trabalhou nessa manipulação genética, né? E que trouxe muito conhecimento para os humanos, porque ele, de certa forma, ele protegeu a criação dele. Quando a gente vê lá a história bíblica, né? A serpente que passou para Adão e Eva, o conhecimento do bem e do mal, o fruto, né? Era o Enki, na verdade, que não tem nada a ver com o diabo, uhum. Isso não existe. Satanás, invenção religiosa, né? Em contrapartida, viu seu irmão, um outro Anunnaki, chamado Enlil, conhecido como Deus Enlil também. Que é o deus famoso aí das religiões, é o deus que gosta de punir a humanidade, né? Que é o deus malvado. E o deus bonzinho seria o Enki. Então são dois irmãos que brigam pela conquista da humanidade da Terra há milênios, tá? E existe o pai deles, que é o Anu. O Anu. Então, nas religiões você vai encontrar essa trindade, sempre esses três aí, como deuses brigando pela, como pelo nosso poder, pai, né? Filho e Espírito Santo, exatamente. Ali, mas na base da briga ali. É, e nas mitologias eles têm nomes diferentes, né? Brahma, Vishnu, Shiva, Hades, Poseidon e Zeus, Set, Ra, Aton, né? Então tem muitas versões, exatamente. Muitas visões diferentes, exatamente. Aí. E o Tesla, Rafael, como é que era essa relação do Tesla com os extraterrenos aí? Bom, o Tesla, na verdade, ele era um cientista, era um cara muito avançado mentalmente, né, para a época, muito mais do que o Einstein. Einstein, na verdade, foi apenas um marionete na mão do sistema para apresentar algumas ideias para desviar o foco da ciência verdadeira, né? Tesla, não. Tesla, ele trouxe conhecimentos, descobertas que iam revolucionar o conhecimento humano. Mas ele foi sabotado, ele foi perseguido, ele foi difamado. Infelizmente, não deram o valor que ele deveria ter, né? E ele, sim, ele tinha uma certa interação diferenciada. Ele tinha informações que, com certeza, vinham de uma fonte suprema, né? Porque o que ele fez ali, assim como o Leonardo da Vinci e outros grandes cientistas, né?
Jordano Bruno e outros que tinham esse contato. Joana d'Arc, outros nomes importantes na história que fizeram a diferença, né? Entendi. Com certeza. Outra coisa que você estava falando sobre os Anunnakis, e muitas pessoas falam sobre a família real, né? A família real britânica, e ó, diziam até que, da, que a Rainha Elizabeth era reptiliana e tal. Se era, foi de base. Mas assim, tem, eles têm ligações com extraterrestres dentro da família mesmo, ou só tem aquele conhecimento que você mencionou anteriormente? Não, eles sabem que existe uma elite extraterrestre acima deles. Alguns da família real que podem estar em contato com alguns representantes, filhos desses Anunnaki, que são híbridos com o ser humano, que representam eles ali, nessa hierarquia, né, nesse protocolo de contato. Mas os Anunnaki mesmo, eles não saem das bases subterrâneas, até porque eles não conseguem mais interagir, porque eles estão numa condição meio complicada. Inclusive, eles estão passando dificuldades aqui na Terra já. Por isso que eles estão perdendo o poder deles também, tá? E se eles perderem o poder deles, fica na mão de quem? Na mão de quem vai dar substituição a esse poder, né? Eles sabem já que eles vão ter que passar o bastão para um outro grupo. Inclusive, essa intervenção, essa mudança geopolítica que está havendo, esses conflitos na Terra, hoje faz parte dessa mudança de poder, né? Então, os laranjas que trabalham para eles, são os representantes, né, do governo, eles seguem ordens. Então, eles vão ter que ir para onde eles estão mandando. As guerras, os conflitos, nada mais são do que a briga deles lá. Eles estão brigando por território, não é? E eles querem agora passar por um reset financeiro mundial, uma crise econômica mundial, mais uma vez, para poder desestabilizar. Querem. Para desestabilizar a humanidade, para que eles coloquem uma nova ordem mundial, um novo sistema deles com maior controle sobre a população. Então eles vão criar um mecanismo para deixar todo mundo cada vez mais aprisionado, tá? Com tecnologia, com dinheiro digital, com várias coisas aí. E uma religião única. Isso tem relação com a chegada de um líder mundial, que muitos chamam de anticristo, falso messias, essas coisas. Uma, né, coisa casa na outra. É. E eles estão preparando na agenda deles isso daí. E querem transformar a humanidade em androides. Ou seja, que nosso corpo físico seja preparado para que algumas tecnologias sejam aplicadas nele, como chips, nanotecnologias, para a gente funcionar como computadores. Hoje a gente tem smartphone e tal, você está manipulando a internet. No futuro eles querem que o nosso cérebro se conecte a uma tecnologia dessa e você, no metaverso, com a sua própria mente, interaja numa realidade que você cria num mundo que não existe, para você ficar aprisionado dentro desse mundo, essa matriz. Uma esquizofrenia digital. Total. É isso que eles querem com o metaverso. Grande parte do plano deles. É muito fácil você manter o ser humano assim, né? Porque e é possível. É muito mais legal se viver assim do que aqui nesse mundo. Sim, né? Você não quer entrar em contato com a realidade. É. Imagina você tendo um dinheiro digital que você possa ser rico num mundo virtual, sai da realidade, você fica o dia inteiro em casa, trabalhando numa realidade virtual, num metaverso, e você fica na mão deles, escravizado ilusão, no sistema, porra, deles. Eu no GTA era ricão, mano. Adorava, velho. Comprava tudo que era carro, apartamento, iates, caralho, lá, mano. Ficava felizão. Você voltava pela realidade, era triste. Chegava aqui, falava, pra merda. Mas é isso que eles querem, né? Eles querem que a gente viva nessa realidade e saia da realidade. E viva na irrealidade, né? E detalhe, eu só era ricão porque eu tinha feito mod. Porque nem lá eu consegui ter dinheiro, cara. Era fui errado até do GTA. Já eu gosto de jogar God of War e dar porrada nos Anunnaki. Vamos lá. Eu quero ter um contato com um extraterrestre. Como é que eu faço? Tem que se preparar, como eu falei, né? Tem que ter a mente tranquila. Mas é tranquilo. Você tendo uma experiência dessa, não é nada normal. Você vai conversar com alguém, vai aparecer uma voz lá, um ser, ele pode se manifestar ou não para você. Pouco a pouco você vai se preparando para ter um contato visual. Uhum. Né? Cara, não muda muita coisa na sua vida, a não ser que você realmente passe por um choque de realidade e decida agir em conformidade com as verdades e o conhecimento que você vai adquirir. Depois você tem uma experiência dessa, que nem eu. Cara, eu não consigo ficar parado. Pra você, não, talvez você não mudar na vida, porque você já tá não sei quanto tempo ali já tendo contato. Sim, agora, se agora chega alguém, puc, clica aqui na frente e vai falar,
louco. Que é isso? Igual o Chaves, né? Não, você fica com a tatuagem, mas você fica louco, mano. É, você fala, cara, peraí, porque te transforma totalmente a tua visão que você tem de mundo, do que você é criado e do que a sociedade te impõe. Do exatamente. Que, entendeu? Apesar de que as religiões passaram crenças pra nós de que tudo isso é real. Seres, anjos, até a espiritualidade, né? Tem gente que é espiritualista, que acredita em espíritos, em seres, em Deus, e não tem coragem de ter um contato. Peraí, mas você não acredita, você não lê nos livros, você não vai na igreja, você não vai no centro, você não faz os trabalhos. É verdade. E tem muitos que vão, que seguem, mas eles querem acreditar, mas na verdade não acreditam também. Também. Não. É. Não, mas é verdade, você falou, tem realmente muito espiritualista que, velho, foge de contato com qualquer tipo de... Com a experiência ali, né? É, uma coisa importante a gente deixar bem claro aqui, que existe uma diferença muito grande entre contato espiritual com o contato extraterrestre, extradimensional, tá? Não tem ligação nenhuma. Não, extraterrestre são raças físicas como nós, de outros mundos, de terceira dimensão. Da mesma dimensão. Exato. Como os Anunnaki, os Greys, existem várias raças diferentes de nós, que são alienígenas, vamos dizer assim. Extradimensionais são seres mais evoluídos do que nós da terceira dimensão e estão em dimensões superiores. São seres de luz. Esses são como se fossem espirituais mesmo. Sim, mas não são espíritos. Essa é a diferença. Porque não são seres que morreram. São outras formas de vida. Exato. São seres mais evoluídos, eles têm corpo físico, mas eles estão numa vibração superior. Entendi. Diferente de um desencarnado, você vai no centro espírita, o espírito... Não, o cara morreu, o espírito da pessoa pode continuar aqui, vagando pela... Consciência. Né? Vai para o umbral, fica no mundo espiritual da Terra, e são entidades espirituais. Então tem muito trabalho de ligação e contato com espíritos. Você vai em Umbanda, Candomblé, Espiritismo, qualquer religião aí. Até na igreja evangélica, você vê lá as incorporações, né? É tudo entidade espiritual, tá? Então, entidade espiritual. Mas muitas pessoas falam, até mesmo acho que o Espiritismo liga um pouco essa vivência, sabe? Esse viver em outros planetas ao próprio Espiritismo, à própria espiritualidade. Por exemplo, tem muito espiritualista, vamos dar um exemplo do Eduardo Sabag, que veio aqui algumas vezes, que diz que ele é... Acho que ele era, né? De Sirius. Sirius. Sim, aí é outra história, é outro assunto. Na verdade, o espírito, cada um de nós somos espíritos. Sim. Encarnados num corpo. Uhum. Esse corpo, ele foi manufaturado e criado pelos Anunnaki, aqui na Terra. Quem encarna nesse corpo, não necessariamente é da Terra. Pode ser um espírito daqui da Terra, planetário, ou um espírito extraterrestre, que pode ter vindo de outros mundos, outras dimensões para cá, está passando por uma experiência terrestre. Nós chamamos essas pessoas de dimensionais. Os dimensionais, nós somos dimensionais, você é um dimensional, você tem a sua origem em Pleiades, em Sirius e Antares, só que você não lembra disso. Você está na Terra há muito tempo. Você é um ser dimensional que veio para a Terra. Então a sua origem não é aqui. Então é uma reencarnação. Sim. Você está reencarnando aqui, certo, há muito tempo. E eles disseram para nós que muitos seres humanos da Terra têm a origem extraterrestre. Uhum. E estão na condição humana. Agora, os espiritualistas que dizem ter contato com espíritos extraterrestres, com entidades extraterrestres, isso não procede como entidades desencarnadas. Porque o espírito de extraterrestre não está morto. Extraterrestre está vivo. Sim. Tá? Aliás, extradimensional, não extraterrestre. Extraterrestres são esses caras que estão aí, são de outros mundos, estão vivos, né? Extradimensionais são seres vivos, mas são transmutados ou já estão em dimensões superiores porque lá foram criados, né? Então, um anjo, por exemplo. O que é um anjo? É um ser dimensional, sim, na linguagem religiosa. E esse ser, pode ser que ele nunca tenha sido passado pela experiência humana aqui, ou tenha já evoluído como um ser e transcendeu uma realidade dimensional. Por exemplo, a Mônica de Medeiros, você conhece com certeza. Isso. Ela canaliza a Shelian. Sim. O que seria isso então? Seria, ela explicou pra gente que é como se fosse uma... ela precisa até marcar como se fosse uma hora tal, porque ela precisa lá no planeta dela fazer como se fosse uma projeção, vamos dizer assim, pra canalizar nela aqui. Qual que é a tua visão sobre isso? Não posso afirmar nada porque é um contato extrafísico.
não há provas científicas de que isso ocorre. Como nós trabalhamos com contatos físicos, empíricos, verbais, tudo gravado e filmado, então existe uma prova concreta da presença do ser. Tá. Quando você se fala em mediunidade ou canalização, não tem prova nenhuma. Existe muito animismo, né? Uhum. Não digo que é o caso dela. Ela pode sim estar... Só ela como exemplo. Canalizando, mas existem vários médiums e canalizadores que estão delirando na maionese, né? Inventando um monte de coisa e dizendo que tem ser falando ali. É tudo mentira. Tem nada acontecendo. Agora, tem pessoas sérias que trabalham em contato extrafísico. Existem, sim, alguns trabalhos de contato. Mônica de Medeiros pode, eu não sei, eu não conheço ela. Então, eu não posso afirmar. Né? Acredito que seja um trabalho sério. Mas eu não posso dizer se é verdade ou não, porque é algo extrafísico. Não sei. Precisaria ter uma prova. Se eu estiver diante da Sheilian, e gostaria de perguntar para ela e ter as comprovações científicas da verdade dos fatos. Entendi. Não crenças místicas e coisas que não tem como você mensurar de verdade, né? Tá. Então, no contato com ela, para saber se procede ou não, eu teria que confirmar se todos os contatos e tudo que acontece verdadeiramente conosco, que são físicos e verbais, se a Sheilian, como uma extraterrestre, conhece os nossos amigos, né? Aí... É como se fosse o pessoal do... De uma religião de matriz africana fala para o cara fazer o ponto de Exu. Sim, é sim. É, o Exu, não dá pra saber. É isso. Você diz, no alto da nossa ignorância aqui, tá? Muitas pessoas, como eu disse, já ridicularizaram o fato de ter Bilu. Lá atrás eu falei isso. E você falou sobre vídeos e gravações que vocês têm, contatos com seres extraterrenos aí. Enfim. Isso tem divulgação? É divulgado? Já temos alguns vídeos publicados na internet. Depois tento assistir essa perícia que o documentarista fez. O canal dele é grande. Não sei se vocês conhecem o Rutan. O rapaz tem um cabelo rastafari, faz uns documentários. Não conheço, mas eu quero ver. Ele tem 2 milhões e 300 inscritos. Quero ver. E ele fez 3 vídeos, cara, investigando as matérias do ET Bilu. E nós passamos para ele algumas filmagens inéditas dos bastidores, porque nós filmamos tudo por trás da televisão. Tudo que a equipe de TV filmou, a gente filmou atrás. Cara, e ele fez toda a perícia mostrando todo o fake que os caras montaram. Se eu não me engano, eu tinha visto alguma coisa de um áudio do Danilo Gentili. Uhum. E ele falando que tinha ficado assustado com alguma coisa lá. Sim, tem filmagem do Danilo Gentili olhando para o céu, vendo as naves passar. E ainda chama o cara, a gente filma os bastidores do Danilo falando, olha, o que eu tô vendo aqui é real, não tem por que eu mentir. Tô vendo uma nave passar aqui, várias naves. O Danilo falando. A gente tem isso filmado dele. Só que lá na hora da reportagem ele ficou zoando, fazendo piada, né? Pois é. Falou real, né? Mas por que vocês ainda não colocaram, vamos supor, na internet? Uma imagem. Claro, um material desse, tipo. Esse material inédito, por exemplo. A autorização deles. Eles disseram que vai ser o momento que ele vai voltar e vai chamar novamente, quem tiver coragem, né? Ah, eu tenho, pode ir. Pra encarar de frente lá a luz do dia. Vai ser agora, não vai ser mais à noite. Vai ser a luz do dia, porque ele. O que acontece? Ele queria que a mídia ou algum repórter fizesse a entrevista. Porque ele não queria que a gente mostrasse. Porque se eu mostrar, pô, é porque ele lá de dentro, o cara tá querendo... Ah, foi manipulado. É, foi manipulado, ele tá vendendo o peixe dele. Falou, não, vocês não vão mostrar nada. Porque nós temos material suficiente aqui, vocês já sabem que tudo é verdade. Precisa chamar alguém da mídia, porque é a mídia que passa a informação. Que deveria passar a notícia pro mundo, a verdade pro mundo. Então ele falou, chamem os repórteres de todas as equipes de televisão aqui. Aquela equipe que conseguir passar no teste que eu vou passar para eles, que era um teste até de treinamento físico, fazer uma caminhada, conseguir subir o morro lá. Aí você já tá eliminado. Os caras falaram, quem conseguir chegar, eliminado. Tinha um objeto que simbolicamente, ele falou, olha, que era uma concha, que eles encontraram uma concha do mar lá. E o Bill disse assim, olha, o repórter conseguir entregar a concha na minha mão, cara a cara comigo, vai fazer a minha entrevista com ele à luz do dia em rede nacional ao vivo para apresentar as 49 raças extraterrestres ao mundo. Isso mudaria o planeta, filho. Primeiro repórter foi lá. Record, repórter Cristiano com a sua equipe. O cara chegou lá,
conseguiram passar no teste. No dia que ele ia entregar a concha na mão do Bilu, o Bilu disse assim, estava tudo sendo filmado, o Bilu falou, vou sair na estrada, quero ficar a um palmo de distância para vocês me filmarem e eu vou entregar a concha, você vai entregar a concha na minha mão. O que, que o repórter fez? Está tudo filmado isso. Picou bala. Não, Bilu, pelo amor de Deus, não estou preparado. A gente não está pronto. Eu vou deixar a concha com o Urandir aqui, tá? Aí os caras tiveram a cara de pau de virar na reportagem e falar que o Bilu era o Urandir. Ah, acho que eu lembro de um papo assim. O cara se borrou de medo, um cagão, covarde, não teve coragem de entregar a concha, ia ter o furo de reportagem, o primeiro repórter do mundo a filmar e entrevistar um extraterrestre. O cara amarelou, ficou com medo, tá tudo filmado. E ele teve a cara de pau de chegar na reportagem, na matéria, e falar que foi tudo armação. Ainda chamaram um perito fajuto para falar que o ser que estava ali era um cara com um capacete, com a lanterninha, não sei o quê, fingindo que era uma pessoa fantasiada de ET. Tá de brincadeira, né, cara? Pô, como é que você fica com medo de um cara que tá fantasiado de ET? Você não vai para cima do cara ali? Você não vai querer desmascarar o cara? Sim, é furo de um jeito ou de outro. Que repórter esse que se borra de medo de um cara fantasiado? E se for o Urandir mesmo ali, ele tá colocando em risco toda a credibilidade, a vida dele, a imagem dele, cara, o grupo que ele faz parte, milhares de pessoas. O cara ia se fantasiar de ET pra enganar. E o cara, Cristiano da Record, conseguiu filmar o Bilu, cara. Deu um zoom na cara do Bilu, que é aquele vídeo do Busca em Conhecimento. Sim. E ele amarelou, não quis entregar a concha, não quis fazer a entrevista à luz do dia. Agora, a culpa é de quem? É do Projeto Portal? É do Dakla? O Urandir é o culpado? Aí o Bilu falou, tá bom, não quer? Respeitarei vocês. Vamos partir para a próxima emissora de TV. A Record foi embora, não teve a chance de fazer a entrevista. Veio a Bandeirantes, com CQC. Danilo Gentili chegou lá. Ah, não sei. Não, vamos filmar esse ET aí, eu quero entrevistar ele, eu vou entregar a concha para ele. A mesma coisa. Viu as naves passando, teve contato, conversou com o Bilu. No dia que ele ia entregar a concha na mão do Bilu, cara, ele esqueceu. Ah, Bilu, não trouxe a concha, esqueci, deixei a concha lá atrás. Aí o Bilu, peraí, mas eu quero pegar da sua mão. Vem aqui. Aí o Danilo começou a gaguejar. Não. Por favor, Bilu, não, eu não quero. Depois a gente faz isso, tá? Aí no dia seguinte eles foram lá, filmaram com a câmera da Band, o Bilu se desmaterializando na frente da câmera. Você viu essa filmagem? Uhum. Que o Bilu aparece assim, ó, ele se materializa, ele forma um ser, uma silhueta, e ele vai dissolvendo assim, ó, em forma de luz. Na frente da câmera, cara. E os caras, lá, o Danilo, eu vi, olha lá, ele é baixinho, ele cresceu, desmaterializou, não sei o quê. Aí chegou na hora da reportagem, não quis entregar a concha, mesma coisa. Foram embora. Aí a matéria zoando, não sei o que ser, falando que o Bilu era não sei o que. Porra, um bando de covarde, né, cara? Bando de frouxo, na verdade, né? Não teve coragem de enfrentar um negócio. E aí o Bilu se encheu o saco ou não? Não, o Bilu falou, tudo bem. Não, tô falando assim, tipo, já foi um, já foi dois, então... Aí, Luciana Gimenez, Rede TV, Super Pop, aceitaria, né? Não, mano, pede pra ir lá. Cara... Ah, não, ela não. Sendo que a Band tinha falado que era mentira... Aí a Band fez uma manipulação em Photoshop, colocaram o rosto do Urandir tosco, num recorte em After Effects, na cara de um cara e fingindo que era o Bilu. Como se o Urandir fosse aparecer de cara limpa, atrás do mato, assim, pra dizer que era o Bilu. Olha o nível de ignorância desses caras, cara. É como se eu pegasse a tua foto, montasse e botasse lá pra dizer que, ó, ele que tá fingindo que é o Bilu lá, ó, é o Felipe. É um nível, cara, de... E o mais grave disso tudo são as pessoas assistindo o programa acreditando nesses caras, velho. É de brincadeira, né? Ah, é porque aí o pessoal vai na massa mesmo, né? Pois é. Você vê o nível, cara, de... Então, assim, ó. Covardes, né? Esses repórteres aí, bando de cagão. Até hoje a gente foi atrás deles pra fazer a perícia do... O documentarista, o cara, ele queria o depoimento dos caras. Ele foi atrás do Cristiano, foi atrás do Danilo, foi atrás do produtor do Danilo... Que o cara apareceu num podcast aí cantando de galo, né? Não, porque eu vi que era o Urandir, não sei o quê. Chamamos ele pro debate. Fugiu da raia. Amarelou. Inclusive eu falei, me chama pro podcast aí, cara a cara com ele que eu vou. O cara amarelou. Fez um videozinho no Instagram. Não, na verdade eu não tinha nada. Eu falei ali, eu acho que era.
eu não sei, que não sei o quê. Pô, pelo amor de Deus, né, cara? Só tem frango de granja nessa porra. É complicado. E eu toparia, mano. Papo sério, eu toparia. O lance é o seguinte. Fazer isso aí. É. O interesse deles, na verdade, ele já sabia que ia acontecer essa palhaçada toda. Não, né? Mas sem palhaçada mesmo, tô falando sim, sério. Claro. Assim, ainda com você se humano, não precisava nem sim, eu. Você se humano, pra não ter palhaçada, só eu toparia. O mais só louco, que eu tenho que dar uma emagrecida. Sim. A caminhada o mais louco foda de tudo é que depois das reportagens de televisão, nós mantivemos os contatos mensalmente, cara. A gente interage com eles direto. Pra nós é a coisa mais normal do mundo. Só que pra eles, da reportagem e a população que teve acesso a isso, acha que é uma palhaçada. Então, mas desinformação é complicado total, justamente pela desinformação. Eu confesso, Rafael, que na época, para mim, aquilo ali, eu achei que era palhaçada mesmo. Eu achei. É. Ah, que passada. Lógico que depois, quando a gente vê, pô, a gente fala, pô, né, é diferente o negócio. Porque o que a gente via o Gugu fazendo fake com o PCC, a gente via tanta coisa acontecendo na televisão. Então, o que levava a crer, por toda a manipulação, era isso mesmo. É. Pelo nome que foi dado, né? Sim. Então, o que levava a crer, eu acho que eu não consigo julgar a população. Sim. E sim a mídia, em si. A população não tem culpa, é que o povo realmente vai na onda. Agora, o que eles fizeram foi criminoso, cara. Difamaram a imagem do Urandir, do grupo. E o Urandir, até hoje, não quis processar os caras, porque, de certa forma, tem até a compaixão desses caras. Porque sabe que esses caras um dia vão se arrepender muito, cara. Esses caras nem devem dormir à noite depois daquilo lá. Até hoje. No fundo, os caras estão movidos pela grana. Eles ganharam uma reputação, né? Eles fogem do assunto. Vamos trazer para um debate aqui. Chama o Danilo que eu venho e falo com ele. Encaro qualquer um. E quero ver ele provar que a minha experiência não foi real. Qualquer outro fólogo também que vier falar que isso é... Qualquer um, pode colocar qualquer um na minha frente aqui. Ótimo. Inclusive o Jevaer, principalmente o Jevaer. O pessoal tá falando pra insistir, pra falar de lá. Insistir lá. Uhum. Eu tô falando, eu tô disponível. Vocês filmando. Sim. Até se vocês quiserem ao vivo. Sim. Eu faço. É o seguinte. Só me dá um meizinho aqui, porque você não tem caminhada muito longa. Ele disse, né? Eu já tô preparando. Eles disseram pra nós. Eles disseram pra nós. Terreno acidentado, é foda. Vai chegar o momento que eles disseram que vão voltar e tentar mais uma manifestação para a mídia e para a humanidade. Mas eles disseram o seguinte, a população não está preparada, ia ser um choque muito grande. Por isso que, de certa forma, ele também fez desse jeito, para ver, para criar uma certa polêmica também, para chamar atenção. Todo mundo ficou sabendo, e ao mesmo tempo muita gente não acreditou. Por quê? Porque lá na frente, quando ele voltar, todo mundo vai entender quem ele é e o porquê isso aconteceu. Porque Bilu é Jesus? Não necessariamente. É que quando você fala voltar e vai entender quem sim, ele é, já me deu um não, plot. Mas muito amigo dele, né? São parceiros. São bem parceiros. Mesma raça, mesma, diz assim? Mesma linhagem. Mesma galera ali. Mesma galera. Porque na época, quando Cristo veio, né? Estavam todos juntos, né? Os mensageiros, os anjos, aqueles que estavam junto na hierarquia crística, né? Trabalham. Porque Jesus Cristo, Emmanuel, ele é o comandante das 49 raças. Então todos os seres que trabalham para ele estão atuando nessa frequência dos seres. E o Bilu é um dos mensageiros, né? Entendi. A Poliana Luz está aqui. Antes de tudo, Rafael, vamos dar as boas-vindas aí pro Cadu. Pro Cadu, membro da galera, se tornou membro do canal. Obrigado, Cadu. Ele até deixou um recado aqui em cima, ó. Ele falou, ó, sempre estou escutando vocês pelo Spotify no trabalho. Como lá não dá retorno, estou virando membro para ajudar vocês pelo menos um pouquinho. Obrigado, Cadu. Valeu, Cadu. Vai ter acesso a conteúdo exclusivo aí. É verdade, meu. No Spotify a gente vai ter mais de 100 mil reproduções aí, cara. E para quando não é música, só é programa, é reprodução pra caramba, cara. Porra. Porque você não ouve o mesmo programa quatro vezes, cacete. Não. Apesar que deve ter gente nesse naipe. Tipo, eu fazia, pra mim não tá. O Douglas tá aqui também, Filipinho. E aqui a Poliana Luz mandou, quer dizer, um beijão também pro Douglas. Tá aqui com a gente sempre, nosso moderador e membro também. Graças, ela Douglas. Falou, como foi o seu primeiro contato com o Bill? O Bilu? O primeiro contato que eu tive com ele foi verbal, tá? E eu percebi a presença dele em forma luminosa.
ele se manifestou como uma luz. No mato. E eu consegui escutar a voz dele. Foi bem parecido até com o contato que os repórteres tiveram, foi à noite, né? Eu tive essa experiência, que para mim não foi o suficiente na época. Imagina. E vou confessar, eu também tinha um pé atrás. Por que que eu defendo tanto hoje, né? Porque eu também fui cético. Eu também acreditei, de certa forma, na mídia, né? Eu também fui manipulado, vamos dizer assim. E quando eu vi a verdade, eu fiquei tão puto, cara. Cara, mas tão puto. Que eu falei, cara, agora eu vou defender isso aqui com unhas e dentes, cara. Porque não é justo. Foi uma injustiça que fizeram. Entendeu? E as pessoas vão ter que enfrentar a verdade. As pessoas têm que saber como foram manipuladas. Não por essa situação, mas por tudo. Porque essa revelação, cara, ia mudar a consciência da humanidade. As pessoas iam começar a buscar conhecimento, buscar entender sobre muitas coisas. E a galera ia despertar. Só que, infelizmente, houve esse golpe, né, de informação da mídia e muitos acreditaram na mídia. Eu, depois de um tempo, com muitas experiências que eu fui tendo lá, tive diversos contatos com ele, conversando, e não conseguia vê-lo. Porque a maioria dos contatos é verbal. Eles se manifestam de forma de luz. Você escuta a voz vindo do portal que se abre, né? Dessa interação que você estabelece. Uhum. Às vezes muda de lugar, eles se teletransportam. É muito doido. Uhum. Você vê a luz deles caindo do céu, chegando. Cara, é uma loucura. Só que quando eu tive meu primeiro contato visual, eu estava próximo a Brasília, em Goiás, numa fazenda, e realizando um treinamento, um trabalho lá com um grupo grande de pessoas. Eu estava num pasto. E após o trabalho, eu estava voltando sozinho, caminhando nesse pasto, sozinho. De repente eu olho para o meio da na linha do horizonte, assim, no pasto, começa a surgir uma luz. E essa luz começa a se formar uma silhueta, cara, humana, no meio do pasto. Você imagina uma névoa, uma luz, sei lá, começa a moldar um corpo, assim. Tipo meio transparente. Exatamente. E eu vi isso, cara. Eu comecei a olhar e falei, caraca, inacreditável o que eu tô vendo aqui. Imagina que louco. Eu parei. Tinha um arame farpado atrás de mim, que era fazenda, né? Dividindo com cerca. Eu lembro que eu segurei no arame, assim. Fiquei petrificado ali, cara, vendo aquela cena. Quando eu vi aquele ser se formar, tava uns 70 metros de distância. Pouco longe, assim, mas... Era grande? Não, era pequenininho. Tá. Aí eu vi uma pessoa, cara. De repente ficou escuro, você viu o corpo perfeitamente, um ser humano ali em pé. Uma pessoa em pé. Só que ele estava se moldando, é como se ele estivesse se encaixando nessa matéria densa, nessa realidade. E virou uma pessoa pequenininha ali, de 1,40 m mais ou menos. Parecia um garoto, um menino, né? Eu falei, cara, será que é ele? Eu pensei, né? Porque eu já conhecia ele, tinha vários contatos. Aí eu perguntei, Bilu, é você? Aí ele, sim, respondeu, com aquela vozinha dele, né? E eu vi claramente a pessoa em pé. E ele veio andando. Na medida que ele vinha andando, ele ia mudando de tamanho, cara. Ele diminuía e crescia. Ele foi chegando perto de mim. Isso tem a ver com energia? Tem. E às vezes ele desaparecia. Ele ficava invisível e depois voltava a aparecer. Mas isso não é acho que do querer dele. É da energia do local que acontece isso? As duas coisas. Ele consegue manipular a frequência de luz do corpo dele, se ele quiser. Uhum. Ele aumenta de tamanho, diminui, muda de frequência de luz. Ele faz o que ele quer. Aí ele veio se aproximando de mim e eu parado. Inclusive ele disse, tire todos os metais do seu corpo. Eu tava com lanterna, cinto, celular, tava com um monte de coisa. Aí eu tirei e joguei tudo no chão, assim, né? Foda-se. Porque ele falou, o meu campo eletromagnético, a minha energia vai, pode te dar um choque se eu jogar perto de você. Tamanha a energia vibracional dele. Porque ele é um ser, cara. Porra. Sim, sim, sim. E eu não podia ter nenhum metal no meu corpo. E aí ele foi se aproximando, e eu lembro que eu tava gravando na época com o celular, eu comecei a gravar. Cara, falei, não vou perder isso. Comecei a gravar em áudio. O celular caiu na frente, assim, no chão, e ficou apontado pra cima. Com o gravador rodando ali. Ele veio andando, cara, e ficou a 2 metros de distância na minha frente. Pequenininho. Eu não conseguia ver o rosto dele. Parecia que tinha uma energia aqui, como se fosse um plasma. É, uma luz. Mas eu vi perfeitamente a perna, o braço, o tronco, a cabeça, né? Só que não tinha rosto, cara. Era uma coisa muito estranha. Surreal, assim. Aí ele falou assim, eu posso crescer? Posso ficar maior? Falei, pode.
cara, ele começou a esticar. Cresceu. Ficou com 2 metros de altura na minha frente. O cara, comecei a olhar pra cima, assim, ó. Virou um homem, cara. Minha forte, cara. Aí, fodeu. Cara, eu falei... Agora... Mas a voz é a mesma. A voz é a mesma. Aquela vozinha do Bilu. É o que ameniza. E ele se transfigurou. É, ou seja, ele mudou de forma, cara. Era uma criança... Virou um adulto, um cara alto na minha frente. Sem mato, sem nada, era um pasto, não tinha nada. Mas é a energia que ele coloca pra ficar maior, será? Será isso? Cara, é inacreditável. Eu lembro disso, tô relatando aqui, eu lembro, cara. É surreal, cara, o que eu vi. Inacreditável, cara. E essa foi a única vez que você teve um contato com um ser assim visual? De... Desse jeito, foi com ele. Dessa forma, tão perto assim, foi essa vez, né? Foi quando ele acendeu aqui, cara, na testa frontal dele, a luz do chakra frontal. Como se fosse chakra, isso. E eu vi a luz dentro da testa dele, cara. Depois acendeu aqui no peito, translúcido. O cardíaco. Cara, eu vi a luz dentro do peito dele, saiu uma luz assim, ó. Impressionante. E tava com a roupinha toda colada, né? Parecia um uniforme de... Sabe? De aquelas roupinhas que a gente vê mesmo nas imagens dos seres, né? E tinha uma botinha, eu vi a botinha dele, a perna, ele tava forte pra caramba. E ele começou a conversar comigo, cara. E eu não vi o rosto dele. Eu falei, Bilu, não tô vendo o seu rosto. Ele falou, isso é proposital, Rafael. Você não vai conseguir aguentar se você ver meu rosto. Você vai lembrar de mim. Eu falei, como assim lembrar de você? Porque nós já estivemos juntos no passado. Eita, você vai ativar sua memória cósmica. Ele falou. Cara, eu fiquei... Assim, aí encuca pra caramba, não, né? Imagina você na frente de um ser vendo isso tudo, cara. E eu sozinho, no meio do pasto, eu ali, cara, o cara na minha frente em pé, vendo tudo acontecer, cara. Minha cabeça, cara, eu tava, meu coração tava batendo na boca, que eu sentia meu corpo inteiro pulsar. Você ao mesmo tempo adrenalina. Que quer muito aquilo, você, cara, bate o negócio, você fala, não sei o que vai acontecer a partir, sim, daqui. Sim, porque era uma experiência surreal, cara. Sim. Minha vida mudou naquele momento, entendeu? E eu não tenho como negar o que eu vi, cara. E ele falou comigo um monte de coisa, fiquei 20 minutos com ele ali. 20 minutos conversando com ele. Vocês falaram sobre o quê? E naquele momento foi muita coisa. Ele falou da minha vida particular, o que ia acontecer comigo, o trabalho que eu teria que fazer, todo o compromisso, a missão com eles, muita coisa. E ele disse que estaria me preparando naquele momento para estar em parceria com eles, nessa confiança mútua, para auxiliar a humanidade na busca do conhecimento, na unificação do conhecimento, ele falou, que seria necessário. Né? E que é o trabalho que eu venho realizando até hoje, porque ele direcionou isso. Pra mim é uma missão que eu tô fazendo. Então, eu lembro que ele, naquele momento, ele falou assim, vamos caminhar. Cara, ele começou a andar na minha frente, eu fui atrás dele andando. Olhando pra aquela pessoa fisicamente, ele batia o pé no chão, cara, eu escutava. O pé dele batendo no chão. Ele respirava, eu escutava o som da respiração dele. Como é que um ser que veio de outra dimensão se materializou na minha frente? Tava interagindo ali com o ar, pisando no chão, cara. Você catatônico ali. Cara, né? Surreal. Aquilo ali, cara, pra mim foi... Olha só. E o áudio que você falou do celular? Tava tudo gravando ali. Certo. Tudo gravando. Deu tudo gravado essa conversa com ele. Você nunca divulgou? Não. Não, porque uma coisa... Ah, porque você tem coisa particular também, né? Mas um dia talvez eu divulgue algumas partes, né? O que acontece? Eu já tinha conhecimento, eu já acreditava, já tinha muito estudo... Já imaginava, já tinha... Só que mesmo assim, na hora da experiência, cara, foi... Não, uma tremida. Não, é outra coisa, cara, né? Uhum. Aí ele começou a andar. Uhum. E eu fui olhando pra ele, lembro até hoje. Ele andando aqui, eu ia do lado dele andando, ele conversando comigo, daqui a pouco ele começou a ficar transparente, velho. Igual um homem de vidro. Sim. Cara, ele começou a ficar sutil. Ele foi mudando a... Vamos dizer, a opacidade, né? Da frequência de luz, a densidade... Foi ficando uma coisa assim, transparente. E eu comecei a ver através dele, cara. Eu vi a árvore através dele. Eu vi o corpo e a árvore atrás, ali, passando por ele. É, fazia parte do todo. Sim. Aí, de repente, ele começou a ficar invisível. Ele sumiu na minha frente. E a voz do meu lado falando comigo, cara. Continuava. A voz aqui, ó, falando. E eu, pô. Cara, foi tão surreal a coisa. Que terminou a conversa. Ele falou, agora eu preciso ir. Tal, tal, tal. Deu a finalização. E eu vi a luz saindo e voando, assim, uma luz subindo pro céu. Cara, eu fiquei tão em estado de choque que eu parei ali, eu fiquei assim, parado. Eu peguei o celular do chão que tava gravando, comecei a fazer um depoimento.
agora são tantas horas do dia tal, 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 estou aqui, acabei de ter uma... Eu comecei a gravar para ter a prova que foi real o negócio, porque eu achei que ia acordar no dia seguinte, achei que era um delírio, né? Cara, surreal. Aí você... de manhã, no dia seguinte, acordei, peguei a gravação, escutei, então eu falei... Não sei nem como você conseguiu dormir, começa cara, por aí. É. Não, demorou. Parabéns demorou. Por ter dormido. Em projeção, que você já teve, você teve contato já com algum? Tive, mas é extrafísico, né? É uma coisa muito abstrata, você sente... É, porque a projeção ela é confusa. Confusa. Tem uma emoção muito forte, você tem a visão, a imagem, você lembra, você acorda depois e volta com uma sensação muito forte, mas é diferente. Essa, cara, é como está aqui, cara. Porra, uma coisa real, concreta, bicho. Porra. É impressionante. E agora, o que, que eles falaram para nós? Todo o conteúdo das mensagens... Porque tem gente que fala assim, quem garante que eles são seres do mal? Porque você já falou que você tem provas disso. Cara, eles só falam coisas positivas do bem para ajudar a humanidade, para levar conhecimento, alimentação, saúde, conhecimento, tecnologia, evolução, fazer o bem, ajudar, mudar esse sistema, acabar com essa escravidão. Só trazem coisas positivas do bem, no amor, na paz, cara. Só na frequência positiva. Uhum. Então, cara... Você quer que a gente faça o quê? Entendeu? Depois de uma experiência dessa, você vivendo em prol... E olha quanta gente está sendo ajudada, né? Meu canal lá, cara, eu passo todas as informações que eles nos passam. Certo. Eu passo muito conhecimento que eu sintetizei de tudo que a gente aprendeu com eles. Das minhas experiências também. E das pesquisas que a gente faz. Ratanabá agora. Quem vocês acham que disse para nós que o treco estava lá? Assim, não é, não foi do... Vocês não tiraram da... Você acha que humanamente seria capaz de encontrar um negócio daquele? Eles falaram, vão atrás que vocês vão encontrar uma civilização, uma cidade está soterrada na Amazônia. Grande parte dela está soterrada. A gente encontrou a primeira parte só. Antes da gente entrar em Ratanabá, o Rafael, antes de falar sobre isso, você falou aqui do... Desses contatos que você teve e das provas que você teve e tal. Você tem um contato frequente com eles? E assim, o que a gente pode esperar, vamos dizer assim? A gente está muito próximo de uma eleição, por exemplo. O que a gente pode esperar do nosso futuro, cara? Principalmente, tem algum recado que eles dão especificamente aqui, vai, para esse povo brasileiro? Ou quando eles falam de uma forma universal? Ou às vezes eles falam, de fato, destinado a certas pessoas e... De outra forma também, para o mundo como um todo. O que a gente pode esperar? O que você tem como recado deles? Eles disseram que nós vamos passar por uma transição nos últimos... Estamos passando, né? Nos últimos 4 anos e nos próximos 4 anos. Que após esses 8 anos, já estamos no 4º, né? Uhum. Daqui a 4 anos nós teremos uma mudança radical no sistema político governamental do Brasil. Tá? Nada do que a gente entende hoje como governo, política, vai continuar, vai ser bem diferente, positivo, uma mudança extremamente positiva para a nação. As coisas vão melhorar a partir de 2028, basicamente. 27, 28 disseram que vai ter uma mudança extremamente positiva e que o Brasil será visto como um exemplo para o mundo de mudança positiva nessa transição. E vai dar muita coisa errada lá nas nações europeias, Estados Unidos. A merda já está começando. E que nós aqui no Brasil vamos sofrer um pouquinho desse impacto, mas nós vamos ser os primeiros que vamos conseguir sair dessa situação difícil, né? E vamos dar a volta por cima e seremos o exemplo dessa mudança positiva. E que vamos ser a nação mais próspera do mundo, eles disseram. E que tem a ver com toda essa manifestação, com todas essas descobertas, com tudo que vai acontecer aqui. E com o mundo reconhecendo os brasileiros e o Brasil como a nação, vamos dizer assim, não vou dizer escolhida, do né? futuro? Mas, com a nação que vai dar início a essa mudança de melhoria mundial, inclusive no sistema financeiro. Porque assim, esse recado você recebeu quando? Recentemente, eles conversam com a gente, passam as informações, né? De tempos em tempos, eles passam, vamos dizer, as atualizações do cenário, né? Recentemente a gente teve uma interação, um contato, e a gente recebeu essas informações atualizadas. Tá? Existem alguns grupos no mundo que querem o bem, querem a mudança positiva, e outros não. Outros querem ainda causar um estrago. Né? Isso que aconteceu de 2020 para cá
Eles disseram que foi apenas uma tentativa de detonar mesmo, de ferrar com a humanidade. Você está dizendo da nossa pandemia. Sim, da pandemia. E eles interviram. Eles não deixaram a coisa continuar, cara. Graças a uma intervenção que era para ter sido muito pior. Muito pior. 70% da humanidade era para ter sido dizimada, eles falaram. Que o plano dos Anunnaki, dos caras, era dizimar mesmo. E não era vírus coisa nenhuma, tá? É nanotecnologia que eles soltavam no ar, agregada a poeira, essas coisas. Por isso que a galera respirava, o negócio ia direto pro pulmão. Por quê? Porque era um treco para matar mesmo, cara. Não era brincadeira, entendeu? Era arma biológica. Então, a coisa é seríssima. E eles intervieram, não deixaram a coisa... Infelizmente, muitos perderam a vida, né? Mas eles conseguiram intervir a tempo. Ia ser muito pior. Muito pior mesmo. Tá? E eles não vão deixar, diante dessa ação, eles falaram, acabou a palhaçada. Nós vamos ter que agora dar um basta nisso daí. E eles estão ajudando nessa transição, estão interferindo nesse processo. Porque assim, tendo em vista o que a gente tem aí pela frente, cara, e sendo bem honesto, politicamente falando, não só sobre Lula, que tá na frente de pesquisa, Bolsonaro e tal, mas sobre o que a gente vê do nosso país mesmo em relação à polarização, guerra e brigas, principalmente políticas, a gente não vê... Eu não vejo, assim, uma... Em 4 anos, que é um tempo curto, porra. É. É um tempo de uma Copa do Mundo pra outra, cara. Eu não consigo enxergar essa mudança, como ela aconteceria de uma forma tão radical. Porque da forma que você me descreveu agora, seria algo bem radical, cara. Sim. Então, assim, você tem uma noção de dizer como isso aconteceria, por onde partiria? Tem a ver com o sistema financeiro. Vai partir de uma crise financeira e o Brasil será o expoente de uma certa solução para a crise mundial. Em termos de prosperidade mesmo. Uhum. Tá? E seremos o exemplo diante de uma parceria que será estabelecida. Eu digo assim, que seriam os últimos 4 anos, cara, que a gente vai ver de presidente aí, nessa loucura que a gente está vendo, nessa polarização. Não vai ter mais isso. Vão existir comissões nacionais. Não vai ter um presidente e o bando de político corrupto. Vão existir comissões que serão direcionadas e coordenadas por grupos de pessoas do bem que não vão estar mais vinculadas a esses que mandam no sistema. É isso que vai acontecer. Isso será a partir de um movimento que terá início a partir dessa crise financeira mundial. Esse crash. É. Rafael, e se daqui 5 anos a gente estiver aqui e isso não tiver acontecido? Vai acontecer, mesmo que atrase alguns anos ainda. Vai, até 2028, pode ter certeza que vai acontecer. 2028, a gente tá em 2028. Não, beleza. Então, assim, vamos supor, se daqui 10 anos isso não tiver acontecido, como você se portaria com relação a isso? Você acha que existe a possibilidade disso, existir uma mudança deles falarem, não, aquilo, vamos atrasar aquilo. Então vai acontecer e vai acontecer. Vai acontecer. Pra você, se isso não, se não existe a possibilidade de não ocorrer? Não existe. Se não acontecer, estaremos todos mortos. Porque quem vai vencer essa batalha vai dizimar a humanidade. O que aconteceu na pandemia vai ser fichinha diante do que eles vão fazer. Eles vão apertar um botão. Acabou. Então vai acontecer. Porque é o seguinte, o que está em jogo aí, cara, é uma hegemonia de poder há milênios. Milênios. Primeira guerra e Segunda Guerra Mundial não foi nada. Foi só o início da brincadeira deles lá. Ah, isso é o século mais próximo. Se tiver a Terceira Guerra, acabou. Acabou. Se continuar do jeito que tá, e esses grupos estão por trás do poder, eles vão, cara... E não vai ter como isso acontecer, porque existe essa intervenção. Eles falaram pra nós. Não vamos deixar acontecer esse caos no mundo, como eles estão querendo. Essa agenda 2030 deles. Até 2030, ou nós seremos dizimados, ou haverá essa... Que é 2030, é a data que eles querem para... É o ultimato ali. É. Mas não. Isso não é brincadeira, cara. Isso é seríssimo. Nossa. Eu já ouvi um pessoal falando que... Pandemia até, não é nada. Até 2030 tem muita pedra para rolar por aí. É. Manda um abraço, inclusive, pro pessoal do Bob Navarro, que tá sempre na live com a gente aí. Verdade. É, pessoal lá da EDL. Inclusive, eu tô com o boneco da EDL. Um abraço, pessoal, lá do Bob Navarro. Abraço aí pro Bob Navarro aí.
Ele analisa meus vídeos, minhas lives, né? Gente boa. É deles lá aqui. Ele já veio aqui, o Bob. Ele é neutro, né? Não fala mal nem bem, mas fica ali. Mas ele foi amigo, participou do projeto no início. É, ele faz o react ali. É. Bem legal. Tem, ele mandou os dois livros ali, um livro dele com mais de 1000 páginas, pô. Livro grande da caceta, viu, gente? Vocês também me cobram muito, gente, pra ler o livro ali. Aí é muita coisa de página, eu até tento. Vamos lá. Essa história de terra plana, convexa, terra redonda, o que é essa polêmica que os caras te colocaram no meio? Não, eles desafiaram a gente, né? Não. A provar que a terra é um globo. A gente falou, lógico que é um globo, pô. Você vê. A gente foi ensinado que a terra, os planetas, tudo bem, a gente vê os planetas aí no céu, a lua, redondinho, globo e tal. Aí ele disse assim pra nós: façam experimentos e provem a curvatura da Terra. Ele não falou, acreditem que a Terra é assim assada. Não. Ele disse, a Terra não é como vocês aprenderam. Ele falou, porra, como assim não é como a gente aprendeu? Façam experimentos, provem que existe curvatura. Eu desafio vocês a encontrar curvatura na Terra. Nas águas, ele falou. Fomos realizar experimentos durante 7 anos de pesquisa, viajamos o mundo inteiro, fizemos mais de 13 experimentos nas águas, tanto em mares, lagos, né? Que foi, sem sombra de dúvida, provado que não existe curvatura. Nós encontramos planicidade nas águas em todos os locais que nós fomos. Em distâncias assim que, dentro da medição, que de acordo com a ciência da trigonometria esférica, nós deveríamos encontrar curvatura em grandes lagos, nos mares, em regiões aquáticas. E encontramos planicidade nas águas. Isso com experimentos, tá? Desafiamos os cientistas que queriam fazer com auditoria, repetir os experimentos. Até hoje ninguém quer fazer os experimentos e investir nesses experimentos. Porque a gente investiu pra caramba, né? Ninguém até hoje quis investir nos testes. E não conseguiram provar o contrário. Mas aí não tem várias teorias, tem o próprio Aristóteles, tem o GPS, os satélites. Tudo isso é refutado facilmente. Né? A gravidade. Também, é facilmente explicada, né? Pelo próprio magnetismo, a pressão, a densidade dos corpos. A gravidade é uma teoria, né? Não foi provada até hoje. É teoria da gravidade. É uma forma de explicar por que os corpos estão nesta condição na Terra. E isso também é explicado através do eletromagnetismo, da densidade, da pressão atmosférica. Isso é facilmente explicado. É uma outra teoria. E nós sustentamos essa teoria, né? Então, a Terra, pelo que a gente identificou, ela não possui curvatura nas águas. Fizemos testes científicos, experimentos que podem ser replicados por qualquer pessoa. A partir dessa constatação empírica que não havia curvatura nas águas, a gente buscou entender como que eles mostram as imagens do globo, as fotos, tudo redondinho, perfeitamente redondo, se a água não faz curva. Se a gente encontrou embarcações na praia, além da linha do horizonte, que haviam desaparecido a olho nu, mas com o telescópio a gente alcançou embarcações a mais de 45 quilômetros de distância. Sendo que na trigonometria esférica, com 10, 12 quilômetros, a embarcação já desaparece na curvatura. Peraí. Se a matemática, o cálculo matemático de um globo, de uma circunferência, nos mostra uma queda de curvatura, isso é física. Isso é ciência, pô. E você faz um experimento, o negócio vai totalmente contra o que está sendo dito, o que que é verdade e o que que não é? Então a gente partiu do pressuposto que alguma coisa está errada. Identificamos a curvatura nos continentes. Ou seja, você sobe, tem um relevo, as montanhas, tem partes altas, partes baixas, então você tem uma... Por isso que a gente falou terra convexa. Por que que é convexa? Isso aqui, ó. Né? Você sai do nível do mar, sobe até o pico mais alto e desce até o nível do mar. Agora, nas águas não tem curvatura, cara. Nós fizemos um experimento no litoral brasileiro, 3.021 quilômetros sem curvatura. E as estações do ano, a mudança
De estações entre os hemisférios. É a posição do movimento do Sol sobre a Terra convexa. Porque nós vamos descobrir que o Sol não é também como nos ensinaram. Ele não está tão distante assim, não é tão grande como falam. Ele é muito menor, está bem próximo da Terra, né? Faz parte desse sistema Terra. E o Sol que caminha sobre a Terra, dependendo da posição dele, do analema que nós chamamos, né? Ele está ou mais distante ou mais próximo e num percurso que faz com que ocorram estações do ano. No inverno, por exemplo, o Sol está um pouco mais distante da Terra. Ele está mais para cima. No verão, ele está mais próximo da Terra. Por isso que a incidência é maior. E dia e noite é o percurso que o Sol faz sobre os continentes, sobre a Terra. Ele vai caminhando e as camadas atmosféricas geram um efeito lupa de iluminação e ele vai incidindo sobre cada região. É o Sol que se movimenta, não a Terra. A gente descobriu isso também. E os astros também se movimentam sobre a Terra e tudo mais, né? O céu que está se movimentando também. São várias coisas. Nós vamos lançar um documentário chamado Anomalia dos Astros, vai explicar tudo isso. Tem muita gente falando de um documentário que assistiu aqui e que fala sobre isso. Qual é o nome do documentário? Terra mesmo? Qual? Desse da Terra. Terra Convexa. Terra Convexa, né? É. Então, para quem quiser procurar aí. O homem foi à Lua? Jamais. Não tem como ir à Lua. Porque a Lua, ela tem um campo em torno dela. Aliás, a própria Terra, né, até chegar na Lua, existe um cinturão eletromagnético chamado, que a própria ciência diz, cinturão de Van Halen. Tá? Que é um campo eletromagnético que não tem como nenhum ser vivo passar por ele, cara. A própria NASA, os cientistas da NASA, têm vídeo na internet, os caras falando, a gente não consegue voltar mais para a Lua, porque existe um campo eletromagnético e não temos tecnologia para ultrapassar esse campo eletromagnético. Tá, mas lá atrás, em 68, 69, eles conseguiram voltar, ir para a Lua, né? Várias expedições, Apolo, e com lata sucata lá, um papelão de alumínio, conseguiram pousar na Lua, depois voltaram. Por que que hoje, com tecnologia muito superior, não consegue mais? E esse robô em Marte? Tudo fake também. Tudo filmado aqui em umas regiões aí pro norte, perto do Canadá. Os caras filmam lá num deserto lá, colocam um filtro de vermelho lá e mostra, estou em Marte, está nada. Ninguém vai para Marte, ninguém vai para lugar nenhum. Os Anunnaki, sim, esses caras têm tecnologia, tiveram no passado para ir fazer base na Lua, em outros lugares, né? Mas o ser humano não consegue voltar para a Lua. Nunca foi, na verdade, né? Tentaram chegar, mas não conseguem sair. Porque na Lua, se eu não me engano, também tem aquele lance dos espelhos, né? Que a gente, qualquer pessoa, pode mesmo testar, né? Com o laser lá, né? De retorno. Tem não. Né? Tem não. É? Não, qualquer pessoa que tiver um. Ah, tá. Fala, caralho, como que eu não posso? Tem nada lá, assim, humanamente colocado, bandeirinha, testar dos Estados Unidos, espelho, tem nada disso. Tem estátua na Lua, construída pelos Anunnaki por seres. A gente já encontrou uma estátua. Tem até a localização dela. Você põe no Google Moon, né? Que tem, dá pra ver a Lua também. Não só o Google Earth, mas dá pra ver a Lua. Você acha lá uma estátua construída, um homem, cara, em pé, assim, ó. Parece a estátua do Oscar em pé na Lua. Então, por que foi os Estados Unidos que construiu? Por que o Google ia deixar isso lá, se isso é uma informação na qual... Tá lá. Tem? Tá lá, depois eu te mando a foto. Não, mas por que o Google ia deixar? Isso é falha deles? Você acha que deixou pode ser. Passar? É. E aí eles... depois deixou passar, deixa. Sim. Aí que já tava. Sim, tem mais coisas, tem mais construções na Lua. Algumas eles tamparam já. Uma vez eu lembro de assim, eu não sei se você já viu aqui, logicamente não é ao vivo, mas aqueles vídeos da NASA... Se quiser, tá com água, tem água ainda aí? Tem água aqui? Não tem, não. Aqueles vídeos da NASA que fica ao vivo no YouTube, já viu? É, uma vez falaram que passou uma ou duas luzes muito rápidas assim no fundo e caiu a transmissão. É. Em seguida. Lembra dessa fita aí? Eu lembro. Bom, em outros programas que você foi, você já falou sobre objetos misteriosos aí que estão espalhados no mundo. É. Né? O que a gente tem de tão misterioso espalhado aqui na nossa Terra? O que acontece é o seguinte, a Terra, como eu disse, sempre foi visitada por outras raças, outros grupos no passado. Então, como a ciência diz que a humanidade é muito nova, jovem, né? Que a humanidade não tem milhares, milhares, até milhões de anos, é verdade. Nós somos recentes aqui. Só que isso não significa que não existiram outras humanidades muito anteriores aos dinossauros, a outras épocas que foram realmente dizimadas.
a gente vai encontrar fósseis, tá, de seres, esqueletos, de gigantes, de outras tipologias, né? Inclusive de seres com crânios alongados, outras raças. Inclusive na Amazônia existem esses fósseis, tá? E vamos encontrar artefatos, não só esculturas, né? Mas objetos que apresentam a presença desses seres. Seres diferentes. Até greys, cara, com olho grande e tal. Que é isso? Pô, os povos antigos faziam arte. Agora é tudo pintor, artista, fazer escultura, pra ficar esses caras bonitinhos. Pô, tá de brincadeira, né? Os caras tinham a referência, eles viam esses caras existiam. Então eram civilizações muito mais antigas, né? E que tinham tecnologia, tinham objetos, tinham, vamos dizer, até roda, usavam ferramentas, tudo isso existia. Muito antes do que a gente conhece como história oficial, da acadêmica hoje, né? Que a narrativa foi adulterada, eles alteraram a história para a gente ter essa ideia de que tudo é recente, que é tudo, tudo mentira, cara. Existiram outras civilizações muito mais antigas, tá? E foram encontradas, fossilizadas, algumas ferramentas. Tudo que você encontra fundido ou incrustado ou fossilizado em pedra tem milhões de anos. A própria ciência diz isso. Então, pegadas, por exemplo. Tu encontra uma pegada numa rocha datada de milhões de anos. Quem colocou aquele pé lá? Não, pé ainda de gigante, cara. Pé gigantesco, tem vários no mundo que você encontra. Então, peraí. Há milhões de anos tinha alguém que pisou na rocha, marcou ali uma pegada. Então não existiu essa pessoa? É uma pegada ali da natureza, né? A natureza fez uma pedra com uma pegada com cinco dedos, um pé ali, obra do acaso da natureza. Você encontra uma roda numa mina da Ucrânia, não sei quantos metros de profundidade, uma roda encrustada numa rocha, uma roda, cara, com aro, com coisa, como se fosse roda de carroça, né, de carruagem, sei lá. Fossilizada numa rocha, derretida, fundida numa rocha. Os caras foram datar a rocha com aquela roda, deu 300 milhões de anos. Peraí. Quer dizer que quando nem existia vida sobre a Terra, alguém fez uma roda e ficou ali, fundida na rocha, encontraram uma machadinha, um martelo, nos Estados Unidos, que estava incrustado numa pedra, dataram 400 milhões de anos. Então quem que usava um martelo, um machadinho há 400 milhões de anos, cara? Não, é isso, porque pelo que a gente aprende na escola, o homem, como a gente vê, tem há 100 mil, 200 mil anos, né, Rafael? É, 100, 110 mil anos, né, que a gente vê. 100, 200 mil, estou chutando aí, porque eu não sei se é 100, 180, 180. Mas assim, exatamente. 400 milhões de anos atrás é coisa pra caralho. Não significa que era o ser humano. Não, mas sim. Outras raças, ou até mesmo extraterrestres, não, mas várias civilizações. Eu imagino, que era dinossauro usando machadinho, né? Mas então, existem pegadas humanas com pegadas de dinossauro em pedra também. Encontraram. Então, como se o ser humano conviveu com o dinossauro, então. Exato. Tem prova disso já. Já tem evidências disso. Mas ninguém fala. Por que eles escondem isso, cara? Qual o medo deles, cara? Por que que tiveram que alterar a narrativa histórica? Que manipulação é essa? Por quê? Por que que você não pode saber que existia uma civilização muito anterior à nossa? Porque você vai atrás do conhecimento que essa civilização deixou. E se você encontrar o conhecimento dela, você vai se libertar dessa escravidão que você vive hoje. Porque os povos antigos deixaram conhecimentos para nós. E eles não vão deixar a gente ter acesso, cara, ao conhecimento, que senão você vai se libertar da prisão que você vive. Essa é a verdade. A pessoa quer um conhecimento só para ela, às vezes, né? Só pro grupo dela, né? O Atomicando, Renan Capelupi Atomicando, mandou uma mensagem aqui no Superchat. E aí, galera, saudade de vocês, pô. Tô aguardando uma parte 4 nossa aí, é verdade. Bate mais forte que ela muda. É verdade, Renan, você tem que colar aqui outras vezes aí, mano. Vamos marcar sim. Manda mensagem no WhatsApp. Pergunta pro Rafael se os seres dimensionais deram alguma informação sobre o propósito do telescópio James Webb e se a NASA está no meio do governo oculto. Valeu, está no meio. É uma das instituições, né, que eles usam, que as agências espaciais, na verdade, servem para encontrar as comportas do céu, as saídas, né, as janelas do céu, porque eles querem sair. Que existe uma membrana, um campo eletromagnético, como eu falei, que impede a saída. Eles querem voltar para o mundo deles, principalmente usando o NAC, né? Então os caras querem encontrar, eles estão presos aqui, tá? Eles não conseguem mais voltar, estão presos. Por isso que o nego diz que são anjos caídos, né? São seres caídos. Na verdade, por quê?
Eles caíram do céu, estão presos aqui mesmo, vieram de outro lugar. Tá? Então, James Webb, essa questão de telescópio, tudo isso é cortina de fumaça, mais uma fantasia. Essas imagens aí, que o asteroide, que a NASA ia lançar uma nave para colidir com o asteroide. Ah, que parece que fez, né? É. Eu prefiro ver Chaves e Chapolin do que acreditar nisso daí. Então, seria o Elon Musk um Anunnaki? Não. Elon Musk é apenas um laranja funcionário. O que acontece? Eles têm os seus funcionários diretos. Os caras que mais se destacam na sociedade, que tem grana, viram laranjas e funcionários dos caras na hora. Marionetes. Se não virar Bill Gates, se não virar funcionário... É. Já era, né? Já era. Ou você segue a agenda deles ou você tá fudido. Você morre. Como mataram vários artistas que não quiseram mais continuar. Michael Jackson, enfim. Próprio Elvis na época, né? Vários artistas decidiram romper com a agenda que eles iriam seguir na área musical. Eles dão a opção, ó. Ou você some do mapa, ou você vai... Né? Então eles forjaram várias mortes de artistas, né? Inclusive de pessoas aí, de líderes, de várias pessoas, para justamente tirar a pessoa de cena. Porque não vai cumprir com a agenda programada, né? Vamos lá, que o Michael laranja. Jackson... Laranja. Elon Musk, Bill Gates... Cara, tem muitos, né? Por exemplo? Muitos aí que estão atuando, todos esses políticos... O Bezos lá, Jeff Bezos... Também. Todos esses caras. Tá, e que não topou continuar na mesma onda... Você mencionou Michael Jackson, Elvis Presley, cara, por exemplo. Você vê, por exemplo, muitos artistas aí que trabalham com simbologias, Illuminati. Nossa, bastante. Muito. Eles estão trabalhando, na verdade, dentro de uma agenda. Se eles não seguirem essa agenda, para levar a simbologia dos Anunnaki para a população, os caras são cortados de cena, né? Tem como manter. É assim que funciona a coisa. Agora, isso vai mudar também, tá? Porque tá dentro dessa agenda de transformação... de bem para a humanidade, que tudo isso se renove, né? Então vai ser tudo diferente daqui a alguns anos, nesse aspecto também. Entendi. A Márcia Santos mandou uma mensagem aqui, confrontando, como eu disse, a gente está lendo aqui, a gente está aqui para fazer as perguntas. Ela falou que há uns 3 anos que seu canal só fala que tem pesquisa de Ratanabá e não mostra nenhuma prova de nada. Só promessas que vai provar e o papo já vem rolando há mais de 2 anos. E aí a Cecília completa embaixo, Cecília Santos. Verdade, Ratanabá não teve nada de concreto ainda. Ratanabá, tem algo de concreto? Não tem? Elas têm razão em relação à pesquisa só que está rolando? Ou Ratanabá já é uma verdade? Verdade absoluta, nós sabemos onde está a principal localização de Ratanabá e vamos apresentar aos poucos. A primeira parte foi essas quadras de Ratanabá. Se elas não viram o que nós mostramos, então elas estão cegas, né? E qualquer um viu ali que aquilo ali não é formação natural. Chega até a me surpreender um comentário desse nível, né? Que não consegue enxergar na cara dura aquelas construções, aquelas linhas, aquelas quadras no meio da selva amazônica, literalmente ali, o maior sítio arqueológico do mundo que será ali descoberto, porque está soterrado ainda com sedimentação de arenito. Nós vamos para a próxima expedição lá para justamente in loco iniciarmos as escavações e descobrir mais coisas no local, porque a gente não desceu ainda. Nós sabemos que ali é um dos pontos principais, só que o maior centro de Ratanabá fica mais para dentro da Amazônia e vai ser apresentado nas próximas etapas, né? Então elas têm que ter paciência. Eu sei que a ansiedade é grande, no fundo elas estão surtando porque elas querem respostas, né? Todo mundo quer. Até nós queremos, mas nós estamos tranquilos porque a gente sabe que existe. É uma certeza absoluta para nós. E a gente nem se preocupa com a opinião das pessoas também, porque isso não muda nada, né? Porque para nós é verdade, ponto final, e vamos mostrar, quer acreditem ou não. Mandar um alô aqui para a família Veluski, que está em Manaus e disse que não perde uma live. Um abraço lá para a Solara e para a família Veluski. Ô, Rafael, quando você fala de Ratanabá, e você fala sobre todo esse aparato que vocês vão precisar lá fazer a escavação. Isso seria super importante para o governo, politicamente falando, e geopoliticamente falando, brasileiro, caso isso seja realmente comprovado, eles têm uma cidade como a Ratanabá. Isso foi informado ao governo? Foi conversado com o governo? Qual a opinião do governo sobre isso, se isso foi conversado? E
Quem vai bancar essas escavações? Nós temos condições de bancar. Uhum. Nós temos recursos próprios para isso, tá? A gente não tem vínculo com nenhuma instituição, nenhum grupo político, nada, sociedades. A gente tem condições, porque somos um grupo muito grande de pessoas, né? E nós tentamos informar, sim, nós apresentamos todas as pesquisas, levamos inclusive ao IPHAN, né, que é de responsabilidade do IPHAN, catalogar toda a descoberta arqueológica, artefatos, localizações, e ficamos surpreendidos, né, pela reação do IPHAN. Demonstraram pouco interesse na maior descoberta arqueológica da história, não do Brasil, do mundo. Por quê? Apresentamos também para outros grupos, outras instituições, levamos, de certa forma, ao governo, aos militares, demonstraram interesse, sim, mas parece que o momento atual político, não sei se são as eleições, né? Eles preferiram, inclusive, o presidente Bolsonaro se fez desentendido, né? Eu lembro que o presidente que não está sabendo de nada. No começo ele tinha falado, todo mundo sabe que na Amazônia pois tem coisa, que não sei o quê, que blá blá blá. E tal, depois eu vi ele falando assim, não, isso aí é coisa de maluco, que não sei o quê. Por que será, né? Qual será o medo que ele tem para defender o que é nosso, que é do Brasil? Ele não era tão patriota? Vamos ver após as eleições o que vai acontecer, né? Porque se ele luta pela verdade, conhecereis a verdade vos libertará, por que ele está negando a verdade de uma descoberta dessa? Se foi escancarado. Nós já apresentamos, né? E com certeza estamos abertos a essa parceria para o bem do Brasil, porque é dos brasileiros, cara. O que vai ser encontrado lá vai mudar a história do Brasil. E olha o que eu falei aqui há uns minutos atrás, sobre uma mudança no mundo e que o Brasil seria o expoente, o exemplo do mundo. Será que tem a ver com Ratanabá? É isso que eu ia te perguntar posteriormente. Então, eu pergunto de volta. O que vocês acham? Ratanabá tem ligação com o Brasil ser o celeiro da riqueza mundial daqui a uns tempos? O que será que tem soterrado lá? O que será? Por que o interesse dos países estrangeiros em internacionalizar e tomar a Amazônia de nós? Você acha mesmo que é para proteger o meio ambiente? Eles querem achar justamente o que está lá escondido, cara. O que está lá embaixo. Mas, que não é só riqueza, viu? É tecnologia. Será, Rafael, que não teriam invadido a gente já? Não teriam feito? Teriam. Esse quem tipo protege? Quem protege? Pois é. Quem? Então, porque a gente não tem uma bomba atômica aqui. Não a tem. Gente não tem um como exército poderoso. Pois é. Então quem protege o Brasil? Por que o Brasil nunca foi atacado, nunca foi invadido, nunca teve guerra? Alguma coisa está atuando por trás. Tudo que eu falei hoje aqui, 2 mais 2 igual a 4. Eu vi algumas coisas sobre a história da Amazônia na época do descobrimento do Brasil, né? E não sei se isso é verdade ou não, mas dizia que na época do descobrimento, que aquela região da Amazônia era super populosa, que sim, chegavam a ter milhões de índios ali na milhões beira do rio do Amazonas. Será que essa população de índios, ela teria a ver com esse material? Todas as etnias que estão lá ainda, todas elas falam que existiu uma grande civilização na Amazônia e que existiam presenças de ancestrais extraterrestres em diversas partes da Amazônia e da América do Sul. Todos os povos indígenas falam a mesma coisa. Eles falam isso da tradição deles, tá? Não é religião deles, não. É cultura, é história. É sabido que os espanhóis, os portugueses, holandeses, os europeus, quando vieram para cá para descobrir uma ova, eles já sabiam que existia aqui. O Brasil, a América do Sul já era muito conhecida, tá? Os vikings já tinham vindo para cá, os fenícios já tinham vindo para cá. Os europeus sabiam, porque eles acessaram informações da Biblioteca de Alexandria, que foi saqueada. Alguns arquivos e textos estão no Vaticano, estão em sociedades secretas, que mostravam o que existia aqui. Então eles vieram para saquear a América do Sul. Brasil, Amazônia, México, Peru, Bolívia,
foram descendo, foram saqueando tudo, para pegar todas as riquezas, todo o ouro, tudo que tinha de artefato, de conhecimento, de tecnologia, para levar embora. Porque eles sabiam que aqui era o berço da humanidade, aqui é onde estavam as civilizações mais avançadas e ricas em termos de minérios, de artefatos, de conhecimento, tudo estava aqui. E todas essas civilizações, maias, astecas, incas, tudo que você encontra na América do Sul, até o México, indo até a Turquia, para outros países também, fazia parte de Ratanabá. Mas nessa teoria diz que quando os europeus vieram, eles trouxeram a varíola e dizimou boa parte dessa população. Só que eles deixaram aquela região, foram embora. Então, o que aconteceu foi que aquela região ficou sem pessoas mesmo, né? E aí a selva tomou conta de novo. E aí, mas não foi varíola só, não. Eles trouxeram várias doenças, né? E eles dizimaram, mataram muita gente, a sangue frio mesmo. Trouxeram, na verdade, inclusive com a intenção, né, de causar essa destruição e saquear as riquezas que havia aqui, e para tentar também destruir todo o conhecimento, todo o legado que havia sido deixado por outros povos, inclusive o conhecimento de Ratanabá e tudo mais. Então existem etnias na Amazônia, para você ter uma ideia, que protegem, dizem que ninguém vai entrar na Amazônia porque eles sabem o que existem lá. E eles sabem. Quando nós fomos até aquela região ali que nós mostramos, as quadras de Ratanabá, nós fomos conversar com algumas etnias, eles disseram que lá é local sagrado, ninguém pode entrar lá, que eles sabem o que tem lá e nem eles conseguem entrar, porque, segundo eles, existem guardiões da selva que não deixam eles entrar, cara. Eles tentam chegar perto lá, eles são mandados embora. Como é que vocês vão entrar? Existe um mito, a lenda do gritador, eles falam, que quem chega lá perto vem um grito ensurdecedor no meio da selva, que todo mundo sai correndo com medo. Ninguém consegue chegar nos locais. Como é que vocês vão entrar? Então, nós temos nosso jeitinho. Aqueles tapa. Tapa ouvido. Evitar o grito, pelo menos, é isso. Não. Agora o resto. Não, o gritador é nosso parceiro. Ah, então menos mal, porque pelo amor de Deus, eu falo, bota pelo menos o. Então, o lance é o seguinte: a gente não sabe de nada, velho. Os caras esconderam tudo. Você tem uma ideia? Quando teve o último dilúvio, toda aquela região da Amazônia foi totalmente alagada ali, cara. Virou um mar ali. Pesquise sobre Parima, o mar Parima, ou lago Parima, na Amazônia. Vocês vão ver. Depois que a floresta cresceu ali, tá tudo soterrado, cara. Tem coisa pra caramba. O maior sítio arqueológico do mundo fica na Amazônia. É por isso que lá é preservado. Por que você acha que tá tudo preservado até hoje? Ninguém invadiu, ninguém... Porque no fundo... eles não conseguem acessar, existe uma... segurança? Vamos dizer assim, existe um acordo além do convencional que eles não têm acesso, eles não podem interferir. Entendi. Isso tem nada a ver com o Brasil em si, sim uma questão mundial. É, a questão do nosso planeta. A mesma coisa acontece na Antártida. Lá na Antártica é a mesma coisa. As bases militares na Antártica fecham aquela região porque eles sabem que ali é a entrada... para outras terras além que existe atrás da Antártida. Continentes gigantescos que o almirante Richard Byrd mostrou na década de 50 na expedição que ele fez. Então, eles fecharam aquela região. Ninguém pode passar na Antártica. Nenhum civil pode entrar lá. O Tratado da Antártica impede. Avião não pode sobrevoar. Ninguém, cara. Só militares. Por quê? O que tem de tão perigoso lá? No Ártico, não. Todo mundo pode ir, andar, passear, sobrevoar. No Polo Norte, né? Polo Sul, proibido. Não existe voo comercial que passa por cima da Antártica. Não pode. Até porque não vai conseguir passar, né? Você falou de voo, me lembrou do Triângulo das Bermudas. É. O Triângulo das Bermudas também é um vórtice bem parecido com o vórtice nosso aqui embaixo. Está na mesma linha no paralelo 19. Só que lá é paralelo norte. Aqui é o paralelo sul, na região lá do Mato Grosso do Sul. Por isso que existem essas anomalias, abertura de portais, né, frequências diferentes. Então sumiam os aviões ali por causa do quê? Sim. Especificamente? Abertura de portal, anomalia no campo eletromagnético, né, na malha magnética. Ia parar onde? Cara, a gente não sabe. Tem ideia. É, interação com realidade paralela, né?
Loucura. Loucura mesmo. É, qual que é a história da base militar Estrela? São os fortes Estrela, né? Existem vários fortes, várias bases militares no formato de estrela, no mundo inteiro. Se você for pesquisar Star Forts, vocês vão ver que são as mesmas construções em todos os continentes. A mesma coisa, com bicos, assim, pontas, né? Formando uma estrela. Parecendo um cristal, inclusive, né? Uhum. E aqui no Brasil tem vários. Inclusive lá em Rondônia, quando nós começamos a pesquisa de Ratanabá, foi um desses fortes. Por quê? Nós recebemos a informação de que esses fortes eram construções dos Murils, a primeira civilização da Terra que construiu Ratanabá. E todos esses fortes levavam para Ratanabá, na Amazônia. Apontavam para lá. Uhum. E esses fortes eram bases dos Murils em toda a Terra. Então muitas cidades foram construídas em cima desses fortes, tá? Muitas bases militares, templos religiosos, construções foram feitas em cima desses fortes. Só que nos primórdios essas construções eram todas dos Murils, desse povo muito antigo, que foi a primeira civilização da Terra. É isso que a gente sabe, né? A gente confirmou, inclusive, os mesmos tipos, né, de arquitetura, de tijolos, de símbolos que encontramos nesses fortes, no mundo inteiro é a mesma coisa. A mesma simbologia, os mesmos desenhos. Peraí, então existia uma humanidade, uma civilização na Terra inteira, o mesmo povo. Então quando que foi isso aí, né? A gente descobriu que tem a ver com Ratanabá. Entendi. Falando sobre isso, teve a visita do Elon Musk aqui no Brasil, a gente já falou, provavelmente muito a ver ligado com esse papo, acho que nem vale a pena, acho que está muito evidente, né? Eu queria saber se você acha que em determinado lugar, eu não lembro, uma psiquiatra, não é uma psicóloga, disse que precisavam dar um limite no Elon Musk. Pôr um limite no Elon Musk. Porque ele tinha ideia de implantar chip na cabeça das pessoas. Você acha que realmente precisa impor limites ao Elon Musk ou não adianta a gente papear sobre isso, debater isso, porque o que tem que ser vai ser? Vai ser, porque ele é um mero funcionário. O que derem a ordem para ele vai fazer. Como eu falei antes, né? Mas existem limites sendo impostos por ordem de pessoas que recebem também direcionamentos de pessoas poderosas, no mesmo nível daqueles que estão por trás dele, né? Então não existem só os Anunnaki, que estão atuando com intenções negativas, né? Existem grupos de poder que estão em parceria com seres de bem e que também têm o mesmo nível de poder na Terra. Por isso que as coisas se equilibram. Senão a gente estava... Nem vou falar a palavra aqui, porque já era, né? Entendi. Graças a essa intervenção, a gente está aqui ainda. Entendi. A gente já teve algum líder que desafiou esse sistema, Rafael? O Kennedy. Kennedy, né? Alguns líderes que tentaram enfrentar, bater de frente, né? Artistas, todos eles foram mortos, né? Agora é diferente. O grupo que está atuando, vamos dizer, batendo de frente, né? As pessoas que estão nessa linha de frente e aqueles que estão em busca dessa mudança, agora eles não poderão sofrer consequências, retaliações, né? Não poderão. Eles estão protegidos, de certa forma. Qual que é a ligação... Falaram até o nome aqui, então lembrei. Qual que é a ligação, ou se é que tinha alguma, do Adolf com algum ser extraterreno ou com alguma ordem extraterrena ou com os próprios Anunnakis, como você falou? Não, no princípio ele teve alguma informação e possivelmente ele teve até acesso a algumas parcerias com grupos que tinham intenções até de fazer uma coisa interessante na Alemanha. Mas depois houve um desvirtuamento. Parece que os Anunnaki e algumas raças, né, os cabeçudos lá, interferiram e ele acabou seguindo para a linha. Né? Houve uma guerra de clãs ali. Dois grupos, um pelo lado dos judeus, outro pelo lado dos alemães ali, do grupo dele, né? Entraram num embate ali com interesses que vão muito além do que a gente sabe na história. Tá? A coisa é muito mais além. Então ele acabou entrando por um
caminho que não teve como voltar atrás. Aí foi tarde demais, né? E a mesma coisa o outro grupo. E aí ele se manteve no que ele já tinha, sim, começado. Exatamente. Ele acabou fugindo, né? Pra cá. Ele veio pra América do Sul. Então ele não morreu em 45? Morreu. Não. Ele veio pra cá. Chegou no Brasil, junto com Mengele e outros, né? Inclusive o Joseph Mengele ficou morando em São Paulo, ali. Em Bertioga. Ali perto ali de Bertioga, São Lourenço da Serra, Juquitiba, ali na Regis, ali perto daqueles cantos lá. A gente encontrou, inclusive, uma das casas que ele ficou. Tá? Então, Hitler depois foi para Argentina. Foi para Buenos Aires, ficou lá um tempo. Não se sabe o paradeiro dele depois de lá, né? Mas ele foi para lá. Nossa. Mengele morreu aqui. Morreu afogado, né? Parece que sim. No litoral de São Paulo, né? É. Caramba. Mas o Adolfo foi para Argentina, depois daqui, né? Aí depois ele se perdeu, né? Aí ninguém sabe mais, né, o que aconteceu de fato. A história é muito nebulosa ainda, mas tem muita coisa estranha nessa história. Muita coisa que foi mal contada, né? Só, nem corte eu vou fazer desse pedaço aqui, mas que eu vou te falar agora, mas é só pra, não, do que eu vou falar agora, mas é só pra entender. É por causa que esse negócio que você falou lá atrás do Elvis, tem muitas imagens que mostram lá em Graceland, Graceland. Muitas imagens ali de um senhor barbudo que dizem que parece muito com ele e que às vezes tá por lá e tal. Agora acho que já, ou não. Mas e aí, Elvis morreu ou não morreu então? Cara, eu não sei afirmar isso, né? Mas parece que esse velho aí tá na pinta, tá tudo indica, e ele gosta de mostrar que dá a entender que é, né? Esse cara, menos... esse senhor aí. Tudo indica. Fizeram a comparação, né, do rosto, é muito igual. É lógico, assim. Mas eu não sei dizer. É lógico, pode ser uma semelhança. Existem, né, teorias, mas eu... Uma teoria muito interessante, sempre conto aqui, cara, sobre o negócio do Michael Jackson. É que, meu, gostava muito do Michael Jackson, na época tinha Orkut. E tinha uma comunidade, acho que, meu, sei lá, um dia antes, não lembro, falando que ele tinha atravessado a fronteira com o México. Tinham visto ele atravessado a fronteira com o México. E ele morreu no outro dia. E, porra, aquilo ficou na minha cabeça. Eu nunca mais achei aquela merda. Mas aquela... Era um post numa comunidade do Orkut e eu tinha visto mesmo antes aquela coisa lá. E diziam isso. Então é mais... Ele tá vivo. Michael Jackson tá vivo. Esse morreu, você crê que tá vivo mesmo? Não aparece mais. Até porque tem muitas evidências, né? Já foi filmado em várias partes, já pegaram ele no mercado, em Dubai, já pegaram várias... E a própria família dele já afirmou isso, né? No próprio velório dele, ele tava lá, cara, sentado lá. Porra, é surreal o negócio. Pega os documentários dessa questão, só vai ver lá. Mas não aparece mais, não volta mais. Não volta. Não volta porque ele não pode, né? Voltar, senão acabam com ele. Tá, e pra finalizar aqui tem uma pergunta do GVI, underline, A, underline, não sei o que aqui, parece até o nome dos filhos do Elon Musk. Ele fala aqui, ó, e a inteligência do Google que o engenheiro diz ter tomado consciência? Você chegou a ver essa matéria? Não vi. Tem uma matéria que diz que... Pô, agora ele me quebrou aqui, porque essa aqui eu achei que você sabia da matéria, eu já ia emendar, né? Vou ver se eu lembro. Era uma... O Google tinha criado uma inteligência... Ah, fazendo as experiências deles, criou uma inteligência artificial lá, eu te mandei essa matéria. E essa inteligência começou a criar pensamentos próprios. Então ela começou a querer aprender com o ser humano e até as ideias dela sobre as coisas, opiniões dela mesmo. Até, por exemplo, pedir pra pessoa que a treinava ou criava ela, ensinar ela como meditar. Esse tipo de situação. E aí o cara foi afastado, chama até LADA o nome da inteligência, se não me engano. LADA, não sei se é isso. Mas era um caso parecido. E aí esse cara foi afastado, que cuidava e que divulgou isso, e ninguém sabe aí que fim deu, como que ficou. Você crê que essas inteligências artificiais podem tomar conta do universo? Não. A era das máquinas? Não vai ser igual o Matrix, não. Não vai chegar nesse ponto. O que eles querem, na verdade, é que a inteligência artificial, junto com o ser humano, interaja, né, nesse sistema Android, porque nós vamos nos tornar androides humanos misturado com tecnologia acoplada ao cérebro, ao corpo, para que a gente interaja com inteligência artificial e elas possam controlar a gente, entendeu? Mas não vai ser um controle total, é isso que eles querem, né? Deixar a gente limitado com essa biotecnologia que eles vão implementar.
conectando o mundo virtual, digital, sistema financeiro digital, com inteligência artificial, monitoramento total do ser humano, controle total de tudo, e você não vai ter espaço nem para respirar através disso, né? Só que o controle de inteligência artificial chegar ao ponto delas se tornarem sencientes, né? Como no Matrix lá, que as máquinas vão... Daí não, isso aí... Skynet. E, Rafael, para finalizar aqui e retomar o tempo, faz tanto tempo que eu não faço isso, parafraseando a bujanra do Provocações, para você o que é a vida? A vida é a eternidade, não é a morte. E quando eu digo isso, eu estou dizendo que transcender a morte é a verdadeira vida, e não viver e morrer eternamente. Certinho. Rafael, instrua o nosso convidado ao nosso ritual. Michael, mute os dois enquanto eu converso com a audiência. E ele vai fazer o nosso ritualzinho ali. Pega ali a lâmpada do Aladim. Isso, pega a lâmpada do Aladim. Você explica pra ele aí, muta você. Muta o Rafael, muta ele lá que eu vou conversar aqui pra ele, explicando pra ele. Enquanto isso, galera, você que tá acompanhando aqui, não esquece de se inscrever no canal. Às vezes você acha que se inscreveu e não se inscreveu. Então, se inscreve no canal. Ativa o sininho de notificações para todos. Tem o canal de cortes, cortes do Isso Não É Podcast oficial. Dá para você procurar aí, ó. Procura aí. Também tá na descrição, tá? Você clica lá, vai direto pro canal de cortes. Tem muita coisa legal, muito corte interessante lá. Tem mais de 2 mil cortes lá interessantes que vocês vão ouvir falar. Tem corte de Michael Jackson, tem corte de espiritualidade, tem corte de ufologia, tem corte de ET Bilu, tem corte de Ratanabá, tem corte de... Meu, tem corte de tudo lá. Do que você não achar ali corte, meu amigo, só não tem os cortes do Jeffrey Dahmer. Mas hoje vai ter. Logo tem também. Mas assim, tem corte de tudo que é coisa lá. O filho do Elon Musk tá aqui no chat, falou que queria ser ele, mas não é ele, não. Achei que era, jurava que era. Bom, então, acompanha aqui na nossa descrição, tem as nossas redes sociais também, do pessoal aqui que faz o programa. Tem a rede social, arroba isto não é podcast, tá certo? Arroba isto não é podcast. Pra você seguir lá no Instagram, tira uma foto, um print, tira uma marca lá a gente lá, Robinson na podcast, marca o Rafael Hungria também, Instagram dele lá, pra gente repostar vocês lá nos stories também. Então, pra gente conhecer quem são vocês, quem são os nossos inscritos, não esquece de se inscrever lá. Tem também Spotify, você às vezes, poxa, comecei a curtir o programa aqui, mas não vai dar pra ouvir inteiro. Ouve depois lá no Spotify, dá dinheiro pra gente lá? Não. Lá não dá porra nenhuma. Não mas dá. Assim, mas você vai curtir o programa. Exatamente. Te dá conhecimento. Te leva o que é o programa. O que importa pra gente é isso. A gente quer aprender e quer que vocês aprendam com a gente mesmo. Spotify, então tá lá no Spotify também o programa. É, eu tô esquecendo de falar provavelmente alguma coisa. Grupo do WhatsApp. Grupo do Telegram. Grupo do WhatsApp, grupo do Telegram tá na descrição também. Você quer bater um papo com a gente tá lá no grupo do WhatsApp também. Do programa, tá lá pra gente trocar uma ideia. E tá chegando as vagas finais ali. É, pois é. 56 pessoas no grupo. É, né? Deve ter pouca vaga, que tá, eu vou dar uma olhada aqui. 250, mano. Tá com 250 pessoas no grupo do WhatsApp lá. E tem também o nosso canal do Telegram também, que tá na descrição pra você seguir a gente lá. Ó, só lá tem 3 vaguinhas lá, viu? Tá com 3 vagas só? 3 vaguinhas só. Tá limitado. E assim é tudo de graça, viu, gente? O pessoal fala, nossa, 3 vagas? Parece que tá vendendo. Não, pô, você entra no grupo do WhatsApp de graça, cara. É, pô. Pensou, eu podia cobrar 10 reais de cada um, né, cara? Pra vir. Mas é isso aí. O pessoal tava pra gente chamar o povo do CDH, que é do Conhecimentos da Humanidade. Já teve uma live aqui com o Léo, do Conhecimentos da Humanidade, e com o Cassiano Camilo Compostela, viu? Foi bem bacana, do, hein? Filho do Elon Musk. Então dá uma olhadinha aí que tem aí, procura aí. Cassiano Camilo Compostela e Léo CDH, acho que tá assim aí. Foi legal pra caramba também. Vamos lá, Rafael, dá suas considerações finais, Rafael Lima. Agradecer a todo mundo que acompanhou, todo mundo que interagiu aí com a gente, e agradecer principalmente o Rafael. Obrigado por vir aí, Rafa. Agradecer pelo conhecimento aí postado aí, mostrado aí pra gente. Agradecer aos nossos conhecimentos extraterrenos aí. E muito obrigado aí. Valeu. Pô, agora que eu percebi, né, cara? Fui um puta inclusão hoje aqui, né? Porque eu olhei aqui no vídeo, aí você tá com a camiseta com blusão da Dakila. E eu tô com o da NASA, parece que a gente vai se matar aqui, né, mano? Não, é porra nenhuma, é que mas eu acho. Ainda bem que eu tô neutro aqui, ó. Puta, é meu, eu não tinha aqui, me ligado, ó. Juro, mano. Não, mas é bom que gera uma frequência
que vai elevar a consciência das pessoas a buscar o conhecimento, né? Não, mas eu tô aqui pra ouvir, pra conhecer e tal, mas aí agora que eu me liguei, que eu olhei aqui no vídeo, aí NASA, eu olhei aqui, daí falei, caceta, viado, não me liguei disso. É. Mas, Rafael, obrigado pela participação, cara, obrigado por mostrar aqui o seu posicionamento. Certo. É, a pessoa acredite ou não, acho que isso aí o interessante de tudo é o respeitar, né? Exatamente. E cara, se você afirma que tem essas provas, afirma que essas coisas vão vir à tona, eu não sou ninguém pra virar e falar que não. Eu fico aqui na espera e eu espero sim que realmente as coisas melhorem, as coisas mudem pra melhor, né? Que a gente tenha essa evolução, como você disse que a gente vai ter. E por isso, então, eu espero que de verdade tudo que você falou se confirme, porque você falou coisas bem positivas aí. Pode esperar que vai. A não ser que desande, se desandar, meu amigo. Não, aí. A gente se vê no plano espiritual. É, nos vemos lá. Porque. Foi que foi. Obrigado, Rafael Hungria, pela presença. Suas considerações, nós aí, pode dar seu... Eu que agradeço. Alô. Quero fazer essa consideração, porque pessoas que respeitam, né? Mesmo que não acredite, mesmo que tenha suas dúvidas, acho que o importante é o respeito. Em nenhum momento nós estamos impondo nada. Em Dakla, até quando eu faço os vídeos, a gente passa as informações, não estamos impondo nada. Não é dogma, não é nenhum tipo de coerção. Religião. Nada disso. São experiências, são resultados, são informações, são pesquisas. Acredite quem quiser e vai buscar a sua própria experiência também quem quiser. Tá? Então é isso, respeito acima de tudo. Né? O que a gente diz para as pessoas é o seguinte, não deixe que a sua descrença ou a sua crença se transforme numa militância. Né? Você começa a atacar os outros, respeitar, gerar discurso de ódio contra pessoas que pensam diferente de você, cara. Passe pela experiência, vá pesquisar, vá estudar. Se você não acreditar e não concordar, show. Maravilha. Cada um no seu quadrado, cada um com a sua busca, com o seu trabalho, com a sua... todo mundo respeitando uns aos outros. Esse é o ponto, essa é a nossa proposta. Né? Por isso que a gente acaba, às vezes, defendendo, né, muito o que nós estamos trazendo diante de argumentos de pessoas que gostam de falar sem ter conhecimento de causa. Essas pessoas estão sendo desonestas intelectualmente, né, e gostam apenas de difamar. Mas nunca passaram por experiências e não saem a campo nem para nos conhecer e gostam de falar de nós, né? Então, deixei o recado para essas pessoas, né? Com muita boa intenção, apesar de chamá-las de covardes, porque são mesmo. Só que assim, com respeito, porque tudo o que você faz aqui, você colhe, né? Você vai plantar e você vai colher. Então, essas pessoas estão colhendo os frutos da desonestidade intelectual delas. E nós não estamos fazendo isso com ninguém. Então, é o nosso direito de defesa diante de falsas acusações, mas estaremos sempre em busca da parceria, da verdade e do conhecimento. É isso aí. Galera, antes de terminar aqui o programa, primeira agenda a gente tem aqui no sábado, a 1h, o Matheus Wang. Ele é influenciador, TikToker. O pessoal conhece ele aí bastante pela aquela tatuagem lá do Eu Sou Otaku na cabeça. Lembra dele? É ele. Eu acho que é, velho. Se não é, eu acabei de cagar o cara, mas acho que é ele sim. E também tem às 19h o Claudinei e o Rafael Diniz aí, que vão falar sobre arquiturianos, sobre curas também, cura pelas medicinas da floresta. Então a gente vai misturar aí dois assuntos muito interessantes e com certeza muitos de vocês estarão aqui conosco, tá? Antes de terminar, mesmo pra fechar... Eu que não gosto muito de falar antes da hora, mas dá os parabéns já de antemão pra minha queridíssima esposa Sara, que tá aqui do lado de fora, amanhã é aniversário dela, dia 30. Agradecer a ela aí por tudo que ela fez por mim e faz. Nunca conheci uma pessoa como ela, uma das pessoas mais importantes da minha vida, sem dúvida nenhuma, junto com minhas filhas, com minha avó, com familiares meus, mas... a importância que ela tem pra mim é a importância que o oxigênio tem, isso sem dúvida nenhuma, eu tenho certeza do que eu falo, porque é uma coisa que eu sinto latente, então eu te amo muito, feliz aniversário, muitos anos de vida, e vamos curtir amanhã, que amanhã é teu dia, daqui a pouco é seu dia já, e é isso, meu amor, muito obrigado, se eu tô aqui, pode ter certeza que é por você também. E o GVI aí, o filho da Elon Musk, vou te chamar de filho da Elon Musk, irmão. Falou que faltou aqui antes de fazer 24 horas direto de programa. Filho, vai rolar. Quando rolar, quero ver se vai acompanhar as 24 horas. Fomos, até a próxima. Parabéns, Sara. Valeu.